Boa tarde, senhores e senhoras deputados, deputadas, público presente, servidores, assessores, imprensa. Está reaberta a sessão, passa-se a ordem do dia. Anuncio, em regime de urgência, em votação, em discussão única, projeto de lei número 2388 de 2023, de autoria do Poder Executivo, mensagem número 26/2023, que altera a lei número 279 de 26 de novembro de 1979, que dispõe sobre a remuneração dos militares do Estado do Rio de Janeiro e dá outras providências. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emendas, de servidores públicos favorável, de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, favorável com as emendas da CCJ, de Defesa Civil, favorável com as emendas da CCJ, e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, favorável. Relatores, deputados, doutor Serginho, Marta Rocha, Márcio Gualberto, Tia Ju e André Correia. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, de Servidores Públicos, de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, de Defesa Civil e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, às emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, nosso líder de governo, deputado doutor Serginho. Pode conferir aí, por favor. Boa tarde, senhor presidente. Senhor presidente, o parecer aqui, como é de conhecimento de todos os colegas da casa, vem em conformidade com um acordo entabulado no Colégio de Líderes, de maneira que o parecer é favorável às emendas número 3, 5, 6, 7, 9, 10 e 11, favorável com subemenda às emendas números 53 e 84, favorável com subemenda aglutinativa às emendas números 2, 20, 21, 23, 25, 26 e 33. Prejudicada às emendas número 13 pela aprovação da emenda número 11, 57 pela emenda número 01 da CCJ. Contrário às demais emendas, concluindo por substitutivo e pedindo forma final de redação. Senhor presidente. Muito obrigado, deputado doutor Serginho. Deputado Luiz Paulo, por favor. Doutor Serginho, por favor. É que nas idas e vindas... Doutor Serginho deve ficar de plantão ali hoje, isso, no microfone. Nas idas e vindas, eu queria que Vossa Excelência lesse, por favor, o artigo 8º, que estava para ser incluído e eu não peguei a versão final. O 8º, por favor. Que não estava. Fica revogado o parágrafo único do artigo 1º da lei... Não, o artigo 8º. É o 8º que eu estou lendo. Não, o 8º é esta lei entre vigor, senhor. Ou então, senão o 8º é nono. Nono. É, que o senhor já incluiu um novo artigo que eu não sabia. Esta lei complementar entrará em vigor na data de sua publicação, produzindo efeitos até a publicação do balanço patrimonial referente ao exercício de 2026. Mais um favor, senhor relator. Lê, por favor, o artigo 2º. É que o senhor botou um novo artigo e alterou a minha relação. O artigo 1º da lei número 600... Não, o segundo. É o segundo. Artigo 2º. É, isso mesmo. O artigo 1º da lei número 600, de 12 de novembro de 1982, passa a vigorar com a seguinte redação. Fica instituído o Fundo Especial da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro, FUNESPOM, destinado a auxiliar o provimento de recursos financeiros para a manutenção, o reequipamento material e a modernização da Polícia Militar do Estado do Rio de Janeiro e para assistência social e à saúde da corporação, capacitação e valorização de seus servidores, bem como despesas de pessoal e encargos sociais e servidores, militares e civis, relacionados diretamente às atividades de assistência social e saúde da Polícia Militar.
Senhor relator, e aí não precisa ler, o senhor confirma no inciso terceiro, não inferior a 100%, 6 meses. No artigo 1º, logo. Artigo 1º, não inferior a 100% e nos últimos 6 meses. Artigo 1º. Não inferior a 100%. E nos últimos 6 meses. Dos últimos 6 meses, despesas. Muito obrigado. Dentro do acordo? Perfeitamente. Aqui é prego batido e ponta amassada, deputado Luiz Paulo. Mas verificar não custa, né? Tá tudo bem, deputado Luiz Paulo? Eu quero o senhor bem. Pela Comissão de Servidores Públicos, deputada Marta Rocha, nossa presidenta. Presidente, antes de mais nada, eu quero destacar aqui a oportunidade que nós tivemos de fazer o Colégio de Líderes e de debater exaustivamente esses projetos. Acho que foi interessante todas as alterações que conseguimos fazer, conseguimos garantir o aporte de 100%, que era uma demanda trazida pelos servidores militares, conseguimos inserir também, né, essa ação não se procrastinasse no tempo, então ela tem uma periodicidade e uma transitoriedade, permanecendo até março de 2026, quando é apresentado o balanço patrimonial. Conseguimos inserir aqui a dilatação do prazo de 3 meses para 6 meses. Quero lamentar que não conseguimos inserir a questão da GRAM, mas temos aqui um compromisso com o secretário de Planejamento e de Fazenda e a liderança do governo para uma reunião, para ouvir os servidores, os veteranos que tiveram essa gratificação retirada. Então, em nome do acordo e dos benefícios que conseguimos trazer, também a questão dos servidores civis que atuam na área da saúde, na Polícia Militar, o nosso parecer vai ser favorável, acompanhando a CCJ. Muito obrigado, deputada Marta Rocha. Pela Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, deputado Márcio Gualberto. Deputado Carlinhos, BNH. Senhor presidente, parecer favorável, acompanhando a CCJ. Pela Comissão de Defesa Civil, nosso querido amigo de volta, deputado Otoni de Paula Pai. Presidente, eu acompanho o parecer da CCJ. Esquece. Pela Comissão de Orçamento, deputado presidente André Correia. Deputado Carlos Macedo. Favorável, presidente. Com os pareceres emitidos, em votação, o substitutivo da CCJ. Informa final de redação. Os senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Para declaração de voto, senhor. Salvo presidente. Oi? Para deputado Luiz Paulo, tem um destaque. Presidente, eu considero que o destaque mais importante era dizer que a partir de 1º de janeiro de 27, evidentemente, passa-se ao procedimento atual, né? Mas como o artigo 9º está dizendo que esta lei entra em vigor, a partir da entrega do balanço patrimonial de 2016, que é no primeiro trimestre de 2017, eu acho que resolve o destaque, senhor presidente.
Estou retirando e quero depois fazer a declaração de voto. Sem problema. Muito obrigado, deputado Luiz Paulo. Então, estão retirados os destaques. Aprovado, vai autógrafo. Deputado Flávio Serafini para a declaração de voto. Senhor presidente, a gente vai ter aqui um dia intenso de debate, onde nós vamos apontar aqui uma série de questões com relação a projetos que foram encaminhados. Mas eu quero destacar, em primeiro lugar, a disposição para o diálogo que a gente teve ontem no Colégio de Líderes e como, nesse projeto em especial, a gente conseguiu chegar a entendimentos importantes. Primeiro, com relação a mitigar algumas questões que estavam colocadas, que foram aperfeiçoadas, como já destacou aqui o deputado Luiz Paulo. Segundo, como teve acordo com o líder do governo, deputado doutor Serginho, com o presidente da CCJ, deputado Rodrigo Amorim, com Vossa Excelência e com o conjunto dos líderes, para a gente corrigir uma injustiça histórica que estava acontecendo com os profissionais da saúde e do Corpo de Bombeiros que estão aqui presentes. Então, eu quero declarar meu voto favorável, destacar a importância do diálogo, especialmente com o doutor Serginho e com o Rodrigo Amorim, que se dedicaram a ajudar a resolver esse problema, para a gente aprovar a possibilidade de promoção dos assistentes sociais, dos enfermeiros e dos médicos do Corpo de Bombeiro, que vão poder, enfim, progredir. Então, parabéns a todos que mobilizaram, parabéns a todos que lutaram, parabéns aos que acreditaram e parabéns ao que hoje começaram a conquistar. Vamos cobrar que seja sancionado, vamos acompanhar de perto e essa injustiça está sendo corrigida a partir de hoje. Senhor presidente, começamos bem o dia com o deputado Flávio Serafini elogiando o nosso presidente da CCJ, Rodrigo Amorim. Os tempos são outros. Deputado Luiz Paulo, por favor. Senhor presidente, ontem, Vossa Excelência presidiu o Colégio de Líderes de 10h30 até quase às 13h30. E acho que foi bastante proveitoso, no sentido de se excluir dos remanejamentos dos fundos, o fundo de habitação de interesse social, o famoso FEIS, que já havia sido acordado em junho do ano passado, mas também outros 8 fundos que tinham remanejamentos muito pequenos, como o da mulher, do idoso, do deficiente. E aí eu vou divergir do deputado Flávio Serafini, porque eu não vou agradecer nem ao doutor Serginho, nem tampouco ao deputado Rodrigo Amorim, porque eles jogaram muito duro e não queriam fazer essas exceções. E, para ser justo, quem bateu o martelo foi Vossa Excelência, deputado Rodrigo Bacelar, ao arrepio dos dois. Então, estou agradecendo a Vossa Excelência e fazendo a correção à fala do Flávio Serafini, que está dando agrado a quem não mereceu. Muito obrigado. Senhor presidente, eu queria aqui bem rapidamente, primeiro, saudar a todos que estão aí ocupando a galeria com esse vermelhinho lindo, que são o nosso Corpo de Bombeiros, né, os representantes, e dizer, senhor presidente, que como é bom a construção de diálogo, onde quem tem que sair ganhando, sim, por direito, que são aqueles que vêm aqui, que luta, que pede em favor da progressão das suas carreiras. Então, parabéns, primeiramente, a esses que vêm aqui lutar pelos seus direitos e direitos adquiridos. E agradecer a Vossa Excelência aí, com relação aos fundos, presidente, porque, de fato, Vossa Excelência, na construção, eu estava acompanhando com outro ouvido, que eu estava numa diligência a mando de Vossa Excelência, mas agradecer aí a sensibilidade com estes fundos tão essenciais, tão importantes,
da assistência, da cultura, da infância e juventude, do idoso. Muito obrigada, que Deus continue lhe abençoando e que o senhor continue nessa sensibilidade, compreendendo de fato a essência da política pública. Parabéns a todos que contribuíram nesse diálogo, nessa construção, em especial a Vossa Excelência. Muito obrigado, Tia Ju, pelas palavras. Estamos aqui sempre para ajudar. Deputada Dani Balbi, por favor. Presidente, queria me somar aos colegas que registraram contentamento em relação ao prosperar da matéria. Vê-la aprovada é, de fato, a realização de um esforço coletivo de diversas orientações ideológicas de diversas bancadas que conseguiram preservar o pleito justíssimo de diversas categorias, especialmente das categorias de trabalhadoras e trabalhadores do Corpo de Bombeiro, que, felizmente, hoje, por força da Assembleia Legislativa do Estado, podem ver-se progredindo nas suas carreiras. Queria também registrar aqui da nossa mandata todo o empenho que sempre tivemos em relação à valorização de todas e todos os servidores públicos, especialmente essas categorias mais sensíveis que têm como função principal garantir a segurança pública em todas as suas esferas. Então, parabéns à Casa, parabéns à Vossa Excelência e parabenizar também a mobilização das e dos servidores do Corpo de Bombeiro que conseguiram, em diálogo produtivo com a Assembleia Legislativa, ver o seu pleito prosperar. Boa tarde, presidente. Deputado Boa Munir. Tarde, demais deputados e deputadas. Duas questões muito importantes, presidente. Hoje nós tivemos uma audiência pública para tratar sobre o panorama das ILPIs no estado do Rio de Janeiro. E chegamos à conclusão que o estado do Rio de Janeiro precisa construir e colocar mais instituições de longa permanência para funcionar. Hoje só temos apenas 19 instituições públicas estadual e municipal. E quando for possível isso, cofinanciar o financiamento de outras instituições filantrópicas, porque a dificuldade de institucionalizar um idoso que precisa está muito difícil. A outra questão, a respeito dos fundos. Eu queria aqui agradecer ao deputado Luiz Paulo e ao senhor presidente Rodrigo Bacelar por ter atendido e acatado nossas emendas e retirar o fundo da assistência, o Fundo da Cultura, o Fundo da Criança e do Adolescente, o Fundo da Pessoa Idosa e o do Fundo da Pessoa com Deficiência desse pacote. Eu estou aqui recebendo minhas amigas dos fundos. Parabéns pelo trabalho que vocês fazem. Obrigado pela presença. E a vitória é de vocês. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado Munir Neto. Deputado, nosso decano Carlos Mink. Presidente democrático Bacelar, eu comentava com Vossa Excelência que o governo tem muita sorte de ter uma oposição responsável. E eu acrescentei, falava com o secretário Adilson agora, que a gente não quer que o circo pegue fogo, mas só que o circo está pegando fogo, eu comentei com Vossa Excelência que a Assembleia deve falar sobre isso e Vossa Excelência, o que falar, terá o nosso apoio. Não para criticar ou deixar de criticar, o que a Assembleia pode e deve fazer, porque eu acho que os olhos também estão na gente. Nós fazemos leis, brigamos pelo seu cumprimento, eu acho que, eu mais adiante vou falar, mas eu acho que uma palavra sua, em nome de todos nós, está... Eu já ia tomar liberdade, mas achei que o senhor ia fazer declaração de voto e não falei antes. Então, não, mas está ótimo. Rapidamente. Aqui, você sabe que a gente é um presidente que aceita o puxão de orelha, conselho, a gente está aqui para aprender todo santo dia. Eu acho que, de maneira muito rápida e direta, a gente já tratou aqui há duas, três sessões atrás que a gente ia enfrentar um final de ano dando prioridade máxima à segurança pública. Verdade. Eu quero agradecer que desde o Colégio de Líderes ontem, quando não tinha nenhum motim por conta da morte do miliciano, pela lucidez, pela altivez, pela maturidade de todos os segmentos de parlamentares que nós temos aqui, independente do campo de ser de esquerda, de direita, de centro, que a gente tem tratado todas as pautas aqui, mas em especial do segurança pública que a gente tem que enfrentar. Eu acho que agora, querida amiga deputada Marta Rocha, não é hora de crucificar governo,
de colocar a culpa em secretário A, B ou C. Como eu já falei há 3 semanas atrás, por coincidência, é uma responsabilidade de todos nós, em especial de nós parlamentares que somos a ponta do povo, né, que aqui os representamos. Então, assim, eu acho que é hora de nos unirmos, de encontrar a melhor solução para junto do governo, que é quem tem a competência para cuidar da segurança pública, a gente achar uma solução definitiva para isso. Quero aqui publicamente agradecer a lucidez do presidente da República, nosso querido Lula, mais uma vez do ministro Flávio Dino, do Capelli, que é nosso conterrâneo, né, pela forma que tem tratado o caso do Rio de Janeiro. Hoje eu vi um post do presidente Lula, que há muito tempo eu não via tamanha felicidade nas palavras, quando ele diz que, seja as chuvas que acarretaram lá no sul do país, seja a questão da violência na Bahia ou seja a questão do Rio de Janeiro, é um enfrentamento do governo federal junto com os governos estatais como um todo. Não é hora de jogar ninguém de escanteio, e sim de unirmos as forças. A gente sabe que a situação é caótica, mas aqui entre nós a gente tem que ser muito lúcido, deputado Márcio Galberto, porque desde que o mundo é mundo, a gente sabe que o Rio de Janeiro enfrenta isso. Eu desde muito pequenininho, estou falando lá desde o governo Brizola para cá, toda vez que se mata um grande figurão, seja do tráfico ou agora da milícia, que é algo um pouco mais moderno, sempre foi essa onda, né, de um motim, de fogo na rua, de fechar estações de trem, etc. e tal. Eu acho que o momento agora, repito, o prefeito Eduardo Paes, junto com o governador Cláudio Castro e junto com o governo federal, tem enfrentado a situação de maneira bem equilibrada. Eu acho que é hora de restabelecer os serviços. Eu tive agora uma informação da deputada Lucinha, que parece que é o ramal de Santa Cruz, Lucinha, se eu estiver enganado. A estação de Santa Cruz fechou. Então, de fazer um apelo aqui ao governador, neste momento que a gente está aqui votando temas tão importantes para o funcionamento do Estado do Rio de Janeiro, né, de pedir que a Supervia possa restabelecer o serviço, porque o cidadão de bem não pode pagar essa conta. Estamos quase chegando ao fim de mais um dia de expediente, então que a Polícia Militar, junto com a Polícia Civil, possa aumentar o efetivo para aquela região e restabelecer os serviços públicos. E quero agradecer que, mais uma vez, esquerda, direita, aqui não é momento de crucificar ninguém, sim de darmos as mãos. Eu acho que a partir de amanhã, uma vez encontrando o resultado que hoje nós temos, de primeiro se preocupar com as finanças, para que os servidores do Estado do Rio de Janeiro estejam assistidos no seu principal anseio, que é receber em dia, que é ser bem tratado, para em seguida, Gualberto, nesses meses que não resta até o final do ano, a gente possa enfrentar essa temática que é a segurança pública, todos de mãos dadas, encontrando uma solução para que o nosso povo não pague a conta daquilo que a gente assistiu ontem, que infelizmente não foi o primeiro de muitos e muitos anos que acontece isso aqui no Rio de Janeiro. Mas, repito, está na hora de dar um basta, então agradeço aqui ao governo federal, inclusive, que já disponibilizou, pelo que eu vi, em tratativa com o governador do Estado, meu amigo Cláudio Castro, efetivo das forças militares, para poder auxiliar a segurança pública, porque a gente precisa, de fato, sentir essa presença armada na rua, essa proteção, para que, repito e finalizo, o cidadão de bem não pague essa conta, que ele possa sair de casa com tranquilidade e voltar para sua casa com transporte digno, né, com hora de chegar para ver seus filhos, para cuidar de sua família e, no outro dia, voltar à sua atividade laboral. Tá? Muito obrigado, deputado Mink, pela puxada de orelha, mas realmente não a gente já falaria. Não foi puxada de orelha. Mas estou aqui sempre para aprender. Antes de falar, à vontade. Fiquei contemplado. A agora palavra podia, de Vossa Excelência. Podia complementar rapidamente, presidente. Então, na verdade, eu queria dizer que eu votei favoravelmente ao projeto, né? Acompanho as palavras do Flávio Serafini, saúdo o entendimento, a gente vai falar de outros fundos, houve um entendimento, a gente mostrou maturidade, mas tem muitas coisas que a gente discorda, farpar do jogo, que a gente não quer que o Estado quebre, né, e muito menos que os fundos sejam dilapidados. Mas, presidente, muito rapidamente, só na linha do que Vossa Excelência falou, eu acho que sim, nós podemos ajudar muito. Por exemplo, a bandidagem aproveita e controla os presídios são controlados pelas facções, a gente tem que legislar sobre isso. Existe a questão da polícia, dois grupos foram presos recentemente
por envolvimento com tráfico. Então, é importante, eu tenho certeza absoluta, que os nossos deputados policiais aqui estão atentos a isso, defendendo os bons policiais e criticando os desvios. Eu sei que é essa a vossa intenção, sempre foi. Vocês nunca foram de passar a mão na cabeça de ninguém que faz o erro e até prejudica a corporação. Então, a gente tem que... Eu não sei se você sabe, deputado Márcio Gualberto, há 20 anos atrás eu fiz uma lei criando a ouvidoria de polícia. Uma lei minha que tem 20 anos, e a lei da proteção a testemunhas. Então, presidente Bacelar, Vossa Excelência está certo, a gente, na nossa esfera, tem que mostrar o trabalho. Eu acho que a gente... Claro, lei só não resolve, mas ajuda. Lei e o cumprimento da lei. E eu acho que essa é a nossa função. A gente não pode fingir que isso não está acontecendo ou que a gente não tem nada a ver com isso. Seu discurso foi muito certeiro. Nós temos que mostrar o trabalho e, logo depois de resolver a história dos fundos, concentrar na parte da segurança, que, aliás, já tinha sido conversado antes, quando foi a questão do assassinato dos médicos, outra coisa que nos entristeceu a todos nós aqui. Então, vamos estar juntos nisso. As prisões não podem ser controladas pela bandidagem. Tem que ter uma limpeza na polícia, sem dúvida nenhuma. E a gente pode, já legislamos, vamos legislar mais sobre isso. E saudando sempre o clima presidido por Vossa Excelência, de entendimento em alto nível. Nós ficamos contentes com tudo? Claro que não. Mas é uma visão estratégica. Não quebrar o Estado, defender o que se pode e aqui ainda brigar para ver se a gente consegue melhorar aqui e acolá. Esse é o Parlamento. Essa é a democracia. Com todos os defeitos, é a que temos que defendê-la sempre. Parabéns, deputado Mink. Deputado Márcio Gualberto. Senhor presidente, apenas numa tentativa, com muita tranquilidade, de colaborar com tudo o que Vossa Excelência falou, com tudo aquilo que foi dito pelo deputado Carlos Mink, falando especificamente sobre a questão do efetivo e querendo colaborar com isso, nós sabemos, isso é público e notório, que existe um grande déficit tanto na Polícia Civil quanto na Polícia Militar, como também, deputado Carlos Mink, na Polícia Penal. Nós temos concursos que foram realizados e que até hoje as pessoas não foram chamadas. Aqui, senhor presidente, estão concursados da Polícia Militar do ano de 2014. Concursados da Polícia Militar do ano de 2014. A perícia já comprovou que três questões estavam erradas. Três questões estavam erradas e necessitavam ser anuladas. E até hoje, mesmo com reconhecimento pericial, mesmo com reconhecimento de outros órgãos, eles ainda não foram chamados. Isso precisa ser resolvido urgentemente. São aproximadamente 400 ou 500 homens e mulheres que estão aguardando serem chamados. Isso precisa ser resolvido. Temos concursados na Polícia Civil, temos concursados na Polícia Penal, temos concursados do DEGASE, temos concursado do Corpo de Bombeiros e o governo pode sim resolver esses problemas urgentemente. Bem, esse é um ponto. O outro ponto que precisa ser falado, como o deputado Mink acabou de falar, preso não pode, preso que cometeu crime grave, ele não pode ter direito à saidinha, ele não pode ter direito à progressão de regime, ele não pode ter direito à visita íntima. Cadeia não é colônia de férias, cadeia não é motel. Se ele cometeu crime, ele tem que pagar, senhor presidente. Como que pode estuprador ter direito à visita íntima? Como que pode homicida, miliciano, traficante ter direito à saidinha de Natal, Ano Novo, Carnaval? Não pode. Isso não é cabível, não é concebível em nenhum país que quer combater o crime de maneira séria. Isso precisa acabar.
Eu chamo a atenção dos nossos congressistas. O Congresso Nacional precisa endurecer o jogo. Isso é outro ponto. Terceiro ponto. Já passou da hora, e falo com respeito à instituição. Já passou da hora e falo com respeito, máximo respeito à instituição. Mas a DPF 635 não pode continuar atrapalhando o trabalho das forças policiais no estado do Rio de Janeiro. Ministro Edson Fachin, a DPF 635 já foi longe demais. Já foi longe demais, ministro. Eu espero que Vossa Excelência entenda essa crítica como sendo construtiva. Eu espero não ser preso nem silenciado por exercer constitucionalmente o meu dever e a minha função parlamentar. O que está em jogo neste momento é a vida de milhões de cidadãos fluminenses. Mais de 16 milhões de pessoas que, nesse momento, ministro, estão sendo aterrorizadas por traficantes e milicianos. Pau que dá em Chico, dá em Francisco também. Eu não tenho bandido de estimação, não tenho. Independentemente da facção, se está cometendo crime, independentemente de ser miliciano, tem que sofrer o rigor da lei. Tem que sofrer. Quem deve imperar são as leis. Quem deve mandar é o Estado. Nós não precisamos de xerifes. Nós não precisamos de xerifes, senhor presidente. Não precisamos. E isso precisa ser discutido. Por fim, o governo federal pode ajudar, mandando recursos para o Estado, rediscutindo o regime de recuperação fiscal, rediscutindo a dívida do Estado com a União. Nós não precisamos de intervenção nesse momento. As forças policiais, deputado Pobel, deputado Serginho, as forças policiais do Estado, elas têm plenas condições de lidar com o que está acontecendo. Deputado Adante chamando minha atenção. O tempo regimental de Vossa Excelência. Eu estou sofrendo bullying nesse momento no plenário. É um absurdo. Isso é carecofobia acontecendo bem debaixo dos nossos olhos. Ô, deputada Dani, eu preciso ser incluso também. Aqui, eu preciso queria ser... Queria dizer que a Comissão de Direitos Humanos é a que mais acolhe os carecas da Alerj. Não depois posso ser acusada dessa depois falácia. A senhora vai defender as minorias aqui. É um absurdo isso. É um absurdo. Eu sou preto, nordestino, policial, morador de Padre Miguel, eu sou o mais minoritário aqui dentro. Eu quero meu lugar de fala. Eu quero meu lugar de fala sendo respeitado aqui. Muito obrigado. Senhor presidente, estou concluindo. Concluindo para valer. Nós precisamos... A Alerj tem ajudado o governo do Estado. Eu sei do esforço do senhor, enquanto presidente, para ajudar o governo do Estado. A Alerj como um todo tem feito isso. Mas vou repetir pela última vez, não é drama, não é carência, mas nós precisamos ser ouvidos. Eu acho que a Alerj não está sendo suficientemente ouvida pelo governador do Estado. Nós queremos ser ouvidos. Nós temos muito a acrescentar nesse debate que está sendo feito. Muito obrigado. Obrigado, deputado Márcio Alberto. Deputada Dani, vamos sim. Só pedir ao pessoal para a gente dar priorizar a pauta. Claro que eu não vou aqui cercear o discurso, mas puder ser bem breve. A gente sabe do enfrentamento, é geral. Nós temos a partir
de amanhã ou do expediente final de hoje, a gente pode avançar a segurança pública como prioridade, mas a gente sabe que a pauta hoje está muito extensa. Deputada Dani, por Senhor favor. Senhor presidente, muito rapidamente, até porque estou inscrita no expediente final para falar do tema, mas eu queria aqui anunciar aos deputados e deputadas que nós da bancada do PSOL estamos extremamente preocupados com a situação da segurança pública no Rio de Janeiro, especialmente do descontrole das milícias que a gente vem vendo nos últimos tempos. E aí a nossa bancada protocolou aqui na Alerge uma indicação legislativa para que o governador olhe as 58 recomendações da CPI da milícia feita nesta casa e possa promover um plano de combate às milícias. É preciso combater diretamente os braços econômicos das milícias. Dentre muitas aqui encaminhamentos, há, por exemplo, o encaminhamento 44, que prevê que, junto ao Ministério Público, o Executivo possa fazer um termo de conduta com as empresas que fornecem transporte, gás, internet, ou seja, é preciso desarticular as forças das milícias e isso só será possível desarticulando seu braço econômico. Deputada Renata, que também está dividindo esse pela ordem, vai apresentar também essa política da bancada. Muito rápido, senhor presidente. Obrigada, deputada Dani Monteiro. A gente não precisa inventar a roda, senhor presidente. Essa casa já fez o seu papel em transformar um relatório final, que foi o da CPI das milícias, que comprometeu ali todos os entes federativos, ou seja, governo federal, governo estadual e governo municipal. E acho que, como bem Vossa Excelência trouxe aqui, que é uma responsabilidade de todos nós, que ações concretas sejam tomadas. Então, você ter um relatório final que aponte como coibir o poder das milícias do Estado do Rio de Janeiro, que em determinado momento, senhor presidente, foi encarado como mal menor na nossa sociedade. Como mal menor? Afinal de contas, o braço econômico está colocado e uma das recomendações apresentadas pela CPI das milícias no Estado do Rio de Janeiro é justamente com controle de transporte público, mas também controle de distribuição de gás. E um outro elemento, senhor presidente, que pouco é falado, é com relação à especulação imobiliária. Todo mundo viu os prédios da Muzema caindo, matando 24 pessoas na cidade do Rio de Janeiro. Então, tem, na verdade, várias iniciativas. O que a gente precisa fazer, senhor presidente, é comprometer o governo federal, o governo estadual e a prefeitura da cidade do Rio de Janeiro para que possa, sim, não tratar as milícias como um mal menor. Milícia é crime e tem que ser tratada como tal. Então, fica aqui, senhor presidente, inclusive, a nossa solidariedade aos moradores de que vivem hoje na Zona Oeste, que tiveram as suas vidas completamente impactadas, não puderam pegar transporte público, passaram por uma lógica extrema de violência. A gente precisa que o governo do Estado se comprometa, sim, não ficar trocando toda hora a Secretaria da Polícia Civil, mas ter uma ação para que a gente tenha um plano real de segurança pública e destituição das milícias e o seu poderio, em especial na Zona Oeste do Rio de Janeiro. Muito obrigada, senhor obrigado, presidente. Obrigada, deputada Renata. Deputado Marcelo Dino. Senhor presidente, boa tarde. Dá uma boa tarde ao nosso secretário Adilson. Esse cara magnífico, faz um trabalho sensacional no governo. Senhor presidente, eu venho reiteradamente aqui falando da questão da segurança pública. E aí eu quero só lembrar as nobres deputadas que me antecederam aqui que quem matou o médico não foi a milícia. Não estou aqui defendendo milícia, não, que milícia tem que passar o cerol mesmo. Mas quem matou o médico foi o Comando Vermelho. E, lamentavelmente, nós não ouvimos a esquerda falar do tráfico, que temos também que acabar, deputado Pobel. Infelizmente, eu quero aproveitar, pedir a atenção de todos os deputados, não sei se vai pegar o áudio aqui, mas é o que eu venho recebendo, senhor presidente. Serginho, só um minutinho, Serginho. Vai morrer quase o filho da puta. Vai entrar na bala roubada. Vai morrer, não vou falar o que ele falou, vai entrar na bala. Isso foi para o meu telefone. Porque eu sou um deputado que eu bato de frente com o tráfico. Bato de frente com a milícia.
Na minha região, graças a Deus, no Pilar, nós conseguimos acabar. Infelizmente, senhor presidente, para dar 10 por BO, 10, Márcio Galberto, precisamos que a justiça ande um pouco mais rápido. Hoje o bairro do Pilar vem sofrendo com roubo a comerciantes, a empresários, e já tem todo o levantamento. Sabe onde os garotinhos estão? Parque das Missões. E, pasme, do mesmo grupo que deu tiro no desembargador Paulo Rangel. Ainda bem que ele é bom, meu irmão. O cara pegou e meteu bala nos vagabundos. Porque vagabundo bom é vagabundo morto. Esse, sim, bandido, muito bem falado aqui, esses bandidos. Para concluir, e o que nós vimos ontem, senhor presidente, é lamentável. Lamentável o que aconteceu ontem, senhor presidente. E tudo isso acontece muitas das vezes porque a polícia trabalha, infelizmente, enxugando gelo. Tira a barricada, os caras vão lá e colocam. O que precisa, na realidade, senhor presidente, é ter a ajuda do Judiciário, do Ministério Público, do Supremo Tribunal Federal, muito bem colocado aqui pelo Márcio, da DPF 635, que é uma vergonha, como também o nosso deputado colocou, Dionísio Lins, porque impede a melhor polícia do mundo a trabalhar. Impede a melhor polícia do mundo, não tenho dúvida, porque pertenço a essa corporação, como a Polícia Civil mostrou aí, desculpa que eu vou falar aqui, mas o ministro, vou falar mais uma vez, Flávio Dino entrando na maré, eu não consigo. O senhor consegue, deputado? Entrar na maré? E a Polícia Civil mostrou a realidade que nós vivemos. Nós vivemos hoje acuados, porque o tráfico agora quer avançar, eles querem crescer os seus negócios, vendendo água, gás, internet, segurança. E aí o que, que acontece? A polícia desmotivada, agora mais uma vez recaindo sobre os policiais, porque agora tiraram as férias de todos os policiais, colocaram uma câmera, senhor presidente, que era apenas para apurar, estão fazendo supervisão com a câmera. Isso não existe. É o cúmulo do absurdo. Vivemos num estado quente demais que o policial não pode tirar nem a câmera para almoçar. Tem que almoçar com a câmera. E a câmera está onde? Para concluir, no colete, por favor, senhor presidente. Então, quero dizer ao senhor aqui que nós precisamos, para encerrar aqui, senhor presidente, estar atento a esse assunto. Como eu sempre falo, a educação precisa melhorar, mas você não vê se falar tanto nos noticiários. A questão da saúde precisa melhorar muito, mas não se vê falar mais. A questão da segurança pública é todos os dias. E a última barreira que existe é a polícia militar. E o nosso governo vem trabalhando da melhor forma possível, mas, infelizmente, precisamos dos outros entes nos ajudando, senhor presidente. Obrigado. Muito obrigado, deputado Dino. Pobel. Deputado Pobel. O senhor dispõe de 2 minutos, por favor. Calma aí, mano. Obrigado, presidente. Presidente, não é de hoje que eu venho cobrando pulso firme na segurança pública do Rio de Janeiro. Infelizmente, todas as polícias do Rio de Janeiro sempre foram palcos eleitorais, palco eleitoreiro. Entra governador, sai governador, as promessas são as mesmas. Condições de trabalho, escala melhor, salário melhor, mas nada acontece. Nada sai das falácias, presidente. O que vem acontecendo hoje no Rio de Janeiro é o reflexo das heranças malditas que estão explodindo hoje, Márcio Galberto. E aí, uma deputada da esquerda me antecede aqui e fala da milícia, milícia, milícia. Presidente, no Rio de Janeiro hoje não dá mais para distinguir quem é milícia, quem é tráfico. A prática são as mesmas. Oprime o cidadão, cobra um gatunete, vendem gás. Tanto o tráfico quanto a milícia. Tudo vagabundo, porra. Não tem que fazer distinção. Tudo vagabundo, bandido, que a polícia tem que reprimir. Agora, para reprimir, tem que ter um secretário da Polícia Militar de pulso. De pulso. O que nós não temos hoje no Rio de Janeiro. Um secretário que aja prontamente, que dê a resposta que a vagabundagem precisa, presidente. Ficar no centro de informação, mandando quem está na ponta encarar os vagabundos é muito fácil. É muito fácil. A Polícia Militar do Rio de Janeiro hoje não aguenta mais o secretário estadual de Polícia Militar, presidente. Nós precisamos de gente de pulso, realmente, que vá mudar a história da polícia e trazer a paz para a população que não tem mais o seu direito de ir e vir garantido pela Constituição. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado pelo cumprimento do tempo.
meu querido amigo Bobel. Deputado Jorge Felipe Neto, para concluir, a gente continuar a pauta. Senhor presidente. Iuri, prazer tê-lo aqui. Estou vendo Vossa Excelência quietinho aí, sentadinho. Senhor presidente, eu me sinto na obrigação de comentar esse tema como deputado da Zona Oeste, nascido e criado em Bangu, morador da Zona Oeste, no sentido de explicar, primeiro com a população, o que tem sido feito pelo governo e principalmente pelas polícias para coibir a criminalidade. E aí a gente chega em alguns pontos centrais da discussão. Enfrentamentos, como o que a gente viu ontem, tem que acontecer e esse parlamento tem que, com firmeza, apoiar as polícias na hora de realizá-los. Mas é fundamental que a gente entenda também, presidente, o esforço que as polícias militares e civil fazem em prol da população. E aí vamos falar de número. Vamos falar de número, presidente Bacelar. Só a Polícia Militar, no ano passado, secretária disso, o melhor secretário de Planejamento do Brasil, prendeu 26 mil criminosos. 26 mil criminosos. Com a população carcerária do Estado do Rio de Janeiro, querido procurador-geral Robson, 51 mil. Se a gente prende 25 mil por ano e tem 50 mil presos no sistema carcerário só, alguma coisa no meio do caminho está dando errado. Ou esse cara que é preso, seguidamente, como as polícias bem o sabem, não é condenado, ou quando condenado sai muito rápido do sistema carcerário. E aí a gente tem que entender que segurança pública, a polícia militar, a polícia civil, são o início do processo penal, são o início do cumprimento da pena, da ressocialização e, efetivamente, a correção desses malfeitores. E não é isso que a gente vê hoje. O Estado do Rio de Janeiro tem uma política de segurança com grande capacidade, com grande investimento e com grandes resultados. A sensação de segurança não é boa, que aqui era para ser o Éden, porque a polícia prende, mas ele não fica preso. O judiciário solta, a audiência de custódia, ou aquele cara menor e a inércia do Congresso Nacional faz com que o menor tenha salvo conduto na sua atividade criminosa. Mais do que isso, e aí digo aqui com muita felicidade a bancada do PT, que eu vi hoje um pronunciamento digno de aplausos do presidente Lula. Eu não apoiei, eu fiz campanha para o presidente Bolsonaro, mas é o que eu venho dizendo desde o início do mandato. O grande problema do Rio de Janeiro é que a gente virou entreposto para exportação de droga, através do porto. Os policiais que estavam lá desviando metade lá da cocaína, dos 500 quilos que tinham sido apreendidos, que foram desbaratados e presos pela Polícia Federal, aquela carga ia para o porto, para depois ir para a Europa, para depois ir para a África. E hoje o presidente, muito acertadamente, diga-se de passagem, coloca à disposição a Marinha e a Aeronáutica para cuidar do porto do Rio, aliás, dos portos. Para concluir, e também, por favor, deputado. Fazer um cerco aos aeroportos, que é a entrada de droga, a entrada de arma em grande escala, está ali, está em área federal. Tenta lá a Polícia Civil chegar perto do porto, está fora da jurisdição. Então, presidente, a gente pode continuar jogando para a plateia, a gente pode continuar criticando o secretário, as polícias, mas eu acho que seria injusto esse caminho ser conduzido dessa forma e a responsabilidade ser efetiva e completamente jogada às polícias que fazem um grande trabalho. Nós, como deputados, e o nosso mandato, temos por obrigação defender as polícias do Estado do Rio de Janeiro, que fazem um grande trabalho por esse Estado. Obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Jorge Felipe Neto. Deputada Verônica Lima. Presidente, eu quero fazer uma fala muito rápida e muito breve, mas, evidentemente, também eu quero poder dar minha pequena contribuição para esse debate, que é um debate muito importante, que é o debate da segurança pública aqui no Estado do Rio de Janeiro. Primeiro, quero fazer menção à Vossa Excelência, enquanto presidente da Assembleia Legislativa, e também a outros colegas que, de maneira correta, apontaram a iniciativa, reconheceram a iniciativa do governo federal através do nosso presidente Lula. Porque, felizmente,
nós estamos vivendo uma era onde o governo federal não se esconde. Nós vivenciamos durante um longo processo, no último período, acontecerem problemas gravíssimos no estado do Rio de Janeiro, em outros estados da federação, e ter por parte do governo federal a fala de dizer o seguinte: esta prerrogativa é estadual, vocês é que têm que resolver. E o problema da segurança pública é um problema sistêmico. Eu, evidentemente, não estou entre aqueles e aquelas que vão simplesmente fazer uma fala de ocasião, porque esse problema ele é antigo. Esse problema acontece no estado do Rio de Janeiro há décadas. Não é uma prerrogativa desse ou daquele governo. E quando a gente diz isso, a gente está dizendo a verdade. Dificilmente, se nós tivéssemos um governo, mesmo que esse governo fosse ideologicamente diferente do que a gente tem hoje, a gente teria um cenário diferente na segurança pública, porque nós precisamos avançar na consolidação do Sistema Nacional de Segurança Pública, ter guardas municipais bem treinados, ter uma polícia inteligente, que invista mais inteligência do que enfrentamento, ter um governo federal responsável, que faz o que o governo Lula está fazendo, que é concluir, investir, por favor, deputado, botar recursos, não virar as costas para o estado do Rio de Janeiro, aportar recursos para que o governo tenha mecanismos orçamentários de enfrentar essa que é uma mazela para o povo do estado do Rio de Janeiro. O que a gente não quer e não pode aceitar é ver o estado do Rio de Janeiro, a Zona Oeste, acontecer o que aconteceu ontem. O povo sofrido e trabalhador do estado do Rio de Janeiro entregue à bandidagem. E bandido não tem essa história, não, de dizer que é porque quem é da esquerda, não é? Eu sou de esquerda e bandido é bandido. Pode ser bandido miliciano, pode ser bandido de facção criminosa. Se é bandido, tem que ser combatido dentro dos rigores da lei, preso e pagar pelos crimes. Muito obrigado, deputado Verônica. Anuncio, em regime de urgência, em votação, em discussão única, projeto de lei número 2389/2023, de autoria do Poder Executivo, mensagem número 27/2023, que altera as leis instituidoras de fundos especiais do Poder Executivo do Estado do Rio de Janeiro e dispõe sobre medidas de eficiência locativa de recursos. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela Constitucionalidade, de Servidores Públicos, favorável, de Trabalho, Legislação Social e Seguridade Social, contrário, de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, favorável, de Assuntos da Criança, do Adolescente e do Idoso, favorável, de Ciência e Tecnologia, contrário, de Prevenção ao Uso de Drogas e Dependentes Químicos em geral, favorável, da Pessoa com Deficiência, favorável, de Defesa do Consumidor, favorável, de Agricultura, Pecuária e Políticas Rural, Agrária e Pesqueira, favorável, de Defesa dos Direitos da Mulher, contrário, de Cultura, contrário, de Política Urbana, Habitação e Assuntos Fundiários, favorável, de Transportes, favorável, de Economia, Indústria e Comércio, favorável, de Tributação, Controle da Arrecadação Estadual, de Fiscalização dos Tributos Estaduais, favorável, de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, contrário, e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, favorável. Relatores, deputados Dr. Serginho, Marta Rocha, Dani Balbi, Carlinhos BNH, Munir Neto, Érica Takimoto, Samuel Malafaia, Fred Pacheco, Dionísio Lins, Val Ceasa, Renata Souza, Verônica Lima, Renato Miranda, Dionísio Lins, Célia Jordão, Luiz Paulo, Dani Monteiro e André Correia. Pendendo de pareceres das comissões Constituição e Justiça, Servidores Públicos, Trabalho, Legislação Social, Seguridade Social, Segurança Pública, Assuntos da Criança, Adolescente e Idoso, Ciência e Tecnologia, de Prevenção ao Uso de Drogas e Dependentes Químicos em geral,
pessoas com deficiência, defesa do consumidor, agricultura, pecuária e políticas rural, agrária e pesqueira, defesa dos direitos da mulher, de cultura, de política urbana, habitação e assuntos fundiários, de transportes, de economia, indústria e comércio, de tributação, controle da arrecadação estadual, de fiscalização dos tributos estaduais, de defesa dos direitos humanos e cidadania e de orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle, às emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado doutor Serginho. Senhor presidente, parecer favorável às emendas de números 1, 7, 8, 9, 10, 13, 33, 40, 50, 94, 95. Favorável com subemenda aglutinativa às emendas número 30 e 158. Prejudicadas as emendas 31 pela rejeição da emenda número 11, números 32, 46, 55, 89, 116, 128, 138 e 179, pela aprovação da emenda número 1, números 34, 43, 48, 53, 60, 112, 129, 132 e 175, pela aprovação da emenda número 9, números 38, 52, 57, 103 e 113. Pela aprovação da emenda número 33, números 39, 104 e 167. Pela aprovação da emenda número 7, as emendas de número 41, 49, 54, 59, 108, 139 e 171. Pela aprovação da emenda número 8, as de número 44, 56, 58, 88 e 124. Pela aprovação da emenda de número 13, as de números 45, 114 e 159. Pela aprovação da emenda número 10, números 51, 106 e 169. Pela aprovação da emenda de número 40, as de número 97, 107 e 170. Pela aprovação da emenda de número 50, as de número 105, pela rejeição da emenda número 92, número 110, pela rejeição da emenda de número 42, as de número 111, 149 e 174, pela aprovação da emenda de número 95, a de número 115, pela rejeição da emenda de número 99, estão prejudicadas de número 118 e 137. Pela rejeição da emenda de número 11, prejudicadas as de número 121 e 134. Pela rejeição da emenda de número 47, prejudicada de número 122. Pela rejeição da emenda de número 12, prejudicada de número 151. Pela rejeição da emenda de número 123, contrário às demais emendas, concluindo por substitutivo, pedindo a Vossa Excelência a forma final de redação. Presidente. Muito obrigado, deputado Luiz Paulo. Presidente, queria solicitar ao deputado doutor Serginho, ele não vai ter muito trabalho não, senhor presidente. Primeiro, que ele lesse o artigo 16, é o último. Esta lei complementar entrará em vigor na data de sua publicação, produzindo seus efeitos até a publicação do balanço patrimonial referente ao exercício de 2026. Então, eu posso inferir, doutor Serrinho, que o projeto original tinha 24 fundos. O senhor colocou 15 artigos, 24 menos 15, saíram 9 fundos. Coincide com o número do presidente, então está certo. Muito obrigado. Serginho, dá aula de matemática aí. Pode falar, deputada Mata. Estou aguardando o senhor pedir para dar o parecer pela Comissão de Servidores. Pela Comissão de Servidores Públicos, deputada Marta Rocha. Bom, em primeiro lugar, eu quero mais uma vez destacar aqui a oportunidade do Colégio de Líderes. Esse foi um projeto de lei que houve muita demanda por parte da sociedade civil. Quero cumprimentar todas as pessoas que se encontram aqui na galeria, que vieram até os nossos gabinetes exatamente para falar da preservação dos fundos.
Eu mesma trabalhei aqui com emendas para a retirada do Fundo de Habitação de Interesse Social, do Fundo da Assistência Social, da Mulher, e mais adiante a gente vai tratar do Fundo de Cultura, mais adiante vai tratar do Fundo do FECAM. Então, em razão do acordo procedido no Colégio de Líderes, não só pela retirada de 9 fundos, mas também pela transitoriedade do projeto que se encerra, a lei cuja efetividade se encerra em 2026, até a apresentação do balanço patrimonial, o nosso voto é favorável, acompanhando a CCJ. Muito obrigado, deputada Marta Rocha. Pela Comissão de Trabalho, deputada Dani Balbi. Presidente, queria brevemente me manifestar em relação à matéria. Queria agradecer o esforço da mobilização da sociedade civil organizada, constituída através dos movimentos sociais, que se mobilizaram, que procuraram as e os gabinetes, que procuraram as comissões para garantir que a política pública, cujo objeto dos fundos se destina para a possibilidade de execução de áreas sensíveis e ora negligenciadas pelo Poder Executivo, não fosse escanteada e tivesse apreciação merecida, nós nos esforçamos. Queria manifestar também parabéns aos esforços do Colégio de Líderes, que construíram o acordo possível. Embora haja em torno do projeto considerações e ressalvas importantes, aqui vai o nosso parecer, mais uma vez parabenizando toda a maturidade do Parlamento Fluminense, não só convocando todas e todos os deputados dos diversos espectros ideológicos sob a presidência de Vossa Excelência para convergirem na defesa do essencial, mas principalmente por ouvirem a sociedade civil mobilizada. Nestes termos, parecer contrário às emendas 2, 3, 4, 5, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 36, 37, 61, 63, 64, 65, 67, 68, 69, 7, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 84, 83, 85, 86, 87, 93, 125, 126, 127, 130, 131, 133, 135, 137, 140, 141, 142, 143, 144, 145, 146, 147, 148, 149, 158, 187, 188 e, obviamente, para poupar Vossas Excelências, favorável às demais emendas. Pela Comissão de Segurança Pública, deputado Márcio Gualberto. Deputado Carlinhos BNH. Senhor presidente, favorável com a CCJ. Muito obrigado. Pela Comissão de Assuntos da Criança, Adolescente e do Idoso, deputado Munir Neto. Presidente, devido à situação financeira do Estado e à preservação dos fundos que eu emendei, como o Fundo da Criança e Adolescente, o Fundo da Pessoa Idosa, o Fundo da Assistência Social, o Fundo da Cultura, o Fundo da Pessoa com Deficiência, eu sou favorável, acompanhando a CCJ. Muito obrigado, deputado Munir. Pela Comissão de Ciência e Tecnologia, deputada Érica Takimoto. Presidente, antes de mais nada, eu queria saudar os movimentos sociais que aqui estão, agradecer, ficar muito feliz que isso aqui é a casa do povo e ter o povo aqui, que a gente recebeu nos nossos gabinetes, que a gente conversou muito com movimentos sociais, até para ter o discurso que a gente teve no Colégio de Líderes, que fomos muito bem ouvidos. Eu acho que a conversa ali
prosperou muito bem, de forma muito educada. Aliás, a despeito da gente estar vivendo uma crise que me entristece muito, a condução da casa me deixou muito, muito feliz, muito satisfeita. E por conta dos acordos feitos e por conta da gente ter conseguido salvar a ciência e tecnologia, fora outros fundos que são muito importantes para nós, o voto da Comissão da Ciência e Tecnologia é favorável, acompanhando o texto da CCJ. Obrigada, presidente. Muito obrigado, presidenta Takimoto. Pela Comissão de Prevenção ao Uso de Drogas e Dependentes Químicos em geral, deputado Daniel Librelon. Deputado Samuel Malafaia. Senhor presidente, favorável, seguindo a CCJ. Muito obrigado, deputado Malafaia. Pela Comissão de Pessoa com Deficiência, deputado Fred Pacheco. Presidente, favorável, seguindo o parecer da CCJ. Muito obrigado. Pela Comissão de Defesa do Consumidor, deputado Dionísio Lins. Presidente, favorável com a CCJ. Fabito, me perdoa, agora que eu lhe vi aqui online. O senhor se opõe ao voto que o Dionísio deu? Favorável com o parecer da CCJ também. Muito obrigado, desculpa. Pela Comissão de Agricultura, deputado Val Ceasa. Muito obrigado, desculpa. Imagina. Favorável, presidente. Muito obrigado. Pela Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher, deputada Renata Souza. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, importante o debate que a gente trava aqui hoje com relação aos fundos. Por isso, quero parabenizar a todos aqueles e aquelas que se mobilizaram a virem à Alerj para reivindicar os seus direitos. Nós estamos falando de fundos que são fundamentais hoje para a cultura, para a assistência social, para o especial interesse da moradia popular. Então, são fundos que fazem sentido para a população do Estado do Rio de Janeiro, senhor presidente. E compreendemos que esse não é o melhor momento de retirar recursos que faz tanta falta para os fins que foram acolhidos e elencados pelos próprios fundos. A gente entende, senhor presidente, do esforço conjunto dessa casa de conseguir tirar o FEIS, de tirar o Fundo das Mulheres, de tirar também o Fundo da Cultura do Processo, mas é evidente que nós entendemos que essa não é a melhor solução para que a gente saia da lógica hoje de possibilidade real do orçamento do Estado não está atendendo às necessidades da população. Então, nesse sentido, a gente é favorável da emenda 100 a 124, contrário às demais emendas, e entendendo, senhor presidente, que, obviamente, o que está colocado aqui é uma situação extremamente complicada para o que tange a situação financeira do Estado do Rio de Janeiro. E repito, senhor presidente, não consideramos que essa seja a melhor alternativa. Nós temos outras, inclusive conversar com o governo federal com relação ao regime de recuperação fiscal, trazer um debate que para nós é central, que é exatamente a lógica que a gente tem de benefícios fiscais, que hoje está na monta de 22 bilhões, ou seja, uma SEDAI por ano a gente deixa de arrecadar com os benefícios fiscais, ou seja, teríamos várias outras possibilidades a não ser do que agora mexer nos fundos tão caros para a população do Estado do Rio de Janeiro. Então, portanto, favorável da emenda 6 a 124 e contrário ao projeto, senhor presidente, saudando aqueles e aquelas que lutam pelo Rio de Janeiro. Obrigado, deputada. Pela Comissão de Cultura, deputada Verônica Lima. Eu vivo às voltas com esse microfone, toda hora que eu venho aqui eu tenho que baixar esse negócio. Primeiro, eu quero fazer aqui menção
ao nosso presidente da Assembleia Legislativa, deputado Rodrigo Barcelar. Desde quando essa mensagem chegou na Casa Legislativa, eu devo ter sido uma das primeiras deputadas que procurou o presidente Rodrigo Barcelar para dialogar com ele a respeito da mensagem do Executivo. Primeiro, a gente dizer que, evidentemente, que nós sabemos que o Estado do Rio de Janeiro, já há muito tempo, até antes dessa gestão, vive uma crise do ponto de vista orçamentário. A gente precisa reconstituir a política orçamentária do Estado do Rio de Janeiro, de planejamento e de investimento. Evidentemente que ninguém quer votar numa mensagem como essa. Independente de qualquer matriz ideológica, nenhum deputado quer ir lá e mexer num fundo que é fundo garantidor de políticas públicas fundamentais. Mas eu quero aqui fazer menção ao presidente da Alerge, porque ele recebeu e atendeu um conjunto de deputados e deputadas e usou todo o seu peso político para que a gente retirasse dessa mensagem o fundo de habitação, que é tão importante para combater o déficit habitacional, o fundo de assistência social, que é tão importante para garantir a cidadania plena daqueles que mais precisam, o fundo da criança e do adolescente, o fundo da cultura. E eu, como presidente da Comissão de Cultura, quero aqui fazer esse reconhecimento público à Vossa Excelência. Nós fizemos uma audiência pública, foi talvez o único segmento incluído nessa mensagem que fez uma grande audiência pública na manhã de hoje. E, para nós, o fundo é fundamental, até rima, porque ele é parte constitutiva. A gente precisa garantir a consolidação do Sistema Nacional de Cultura. A gente quer que o dinheiro do Fundo de Cultura vá para aqueles e aquelas que estão nas periferias, para aqueles que estão na ponta, fazendo a cultura do Estado do Rio de Janeiro sobreviver. Então, eu quero aqui dar um voto favorável, acompanhando a CCJ e acompanhando o acordo, porque eu gosto muito de cumprir acordo. O acordo foi feito, então nós vamos seguir o parecer da CCJ e agradecendo mais uma vez ao condutor da Assembleia Legislativa que conseguiu retirar vários fundos garantidores da cidadania plena de todos e todas. Viva a cultura, viva o povo do Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado, deputada Verônica, pelas palavras. E agradecer a tia Ju, que nos recebeu ontem a Comissão de Cultura, a pedido do presidente, foi muito gentil conosco, acolhedora como sempre. Obrigada, tia Ju. Pela Comissão de Política Urbana, Habitação e Assuntos Fundiários, nosso cabeça de área, deputado Cláudio Caiado. Mudou de posição, né, Luiz Paulo? Lateral direito. Vou aproveitar enquanto o Caiado está vindo. É só anunciar aqui para os deputados, eu havia prometido trazer acarajé, bolinho de aipim, bolinho de carne seca, em comemoração aí à votação da nossa Feira de Tradição Nordestina. Hoje tem uma mesinha ali ao meu lado esquerdo, com chita decorativa. Com a permissão de Vossa Excelência, todos degustarão acarajé e as guloseimas que aquela feira traz melhor. De graça, tia Ju, você esquece. De graça. A senhora precisa nem falar, olha o olhinho deles, como é que fica. Aí já fico curioso que eu tá na mesa. Presidente, boa tarde. Primeiro, de forma alguma, eu serei lateral direito, que eu não vou tomar a vaga de Vossa Excelência. Eu tenho juízo. Antes de dar o parecer, presidente, eu queria ressaltar aqui, parabenizar aos líderes, no Colégio de Líderes, pela excelente atuação. Sem dúvida alguma, optaram pelo melhor caminho. Era uma atrocidade a gente aprovar do jeito que estava. Corroborando com as palavras da Renata Souza e da Verônica, a gente apresentou uma emenda, juntamente com o nosso líder Luiz Paulo, para a questão do Fundo Especial de Interesse Social de Habitação. Para nós foi muito importante, foi preservado. Conseguimos preservar esse fundo. E a gente sabe da importância que esse fundo que tem para o desenvolvimento da produção habitacional no nosso Estado.
E nos demais, sou favorável acompanhando a CCJ. Muito obrigado, amigo Caiado. Pela Comissão de Transporte, nosso imperador de Madureira, deputado Dionísio Lins. Senhor presidente, pela Comissão de Transporte, votamos favoravelmente com a CCJ. Muito obrigado, deputado Dionísio. Pela Comissão de Economia, Indústria e Comércio, deputado Anderson Moraes. Deputada Célia Jordão, por favor. Gostaria de registrar a presença também dos vereadores de Paraíba do Sul, André Salgueiro e Léo Correia. Sejam bem-vindos a este parlamento. Deputada Célia, por favor. Boa tarde, presidente, deputados e deputadas, a nossa galeria, povo aqui presente, sejam todos bem-vindos. Saudar também o secretário Adilson. O parecer pela nossa Comissão de Economia, Indústria e Comércio é o projeto de lei encaminhado pelo Executivo Municipal, é acompanhando a CCJ, entendendo que o resultado das negociações que foram travadas em mais de uma reunião, né, através do Colégio de Líderes, sempre pensando em benefício da população em primeiro lugar, mas também compreendendo a grave crise que é trazida pelo Executivo a esta casa, através da motivação da sua mensagem, que é a crise financeira, a crise fiscal, e pensando na garantia, na lógica da garantia, não só do pagamento dos seus servidores, que são aqueles que dão sustentabilidade às ações do Executivo, mas também dos direitos da população, através dessas políticas públicas tão importantes, que é a cultura, que é a habitação, que é a segurança, que é a saúde, dentre outras, é que toda esta casa fez um esforço através do seu colegiado, deputados da base, deputados de oposição, e aqui nós temos que reconhecer, como já dito anteriormente pelo próprio deputado Flávio Serafini, a esquerda, ela fez um gesto também de compreensão, porque... E, apesar de oposição, eles não querem, não é ser da turma do quanto pior, melhor, mas querem contribuir para que as ações do Executivo elas sejam garantidas. Então, aqui me manifesto favoravelmente, acompanhando o parecer da CCJ. Muito obrigado, deputada Célia Jordão. Pela Comissão de Tributação, deputado Luiz Paulo. Acho que Arthur tinha saído ali. Por favor, deputado Luiz. Aleluia, senhor presidente. Vou aparecer para uma comissão. Mas eu fico feliz, de qualquer forma. Quando a gente tem pouco, a gente fica feliz com pouco também, né? Mas olha só, senhor presidente. O meu voto é favorável, acompanhando o parecer da CCJ, porque houve o acordo no Colégio de Líderes sobre esse tema. Porque lá lutamos muito, e Vossa Excelência testemunha, para retirar alguns fundos deste projeto. O primeiro era o Fundo Estadual de Habitação de Interesse Social. Depois era o Fundo da Cultura. E depois aqueles fundos das áreas sociais, assistência social, mulher, idoso, deficiente, enfim... E com valores de saldos muito pequenos, que não ia fazer diferença para o governo. Os fundos, que eu, por exemplo, eu sou um dos autores do Fundo Soberano, mas o Fundo Soberano teve que entrar. Por quê? Porque o saldo dele era aproximadamente 2 bilhões. Então, o que se imagina é que com esses remanejamentos, de 3 a 3 bilhões e meio, saiam das sobras não gastas dos fundos e possam pagar outras despesas. Para o Estado, em 2023, chegar no final do ano zerado, não haver déficit nem superávit. E se isso não acontecesse, nós íamos ter um déficit, pelo menos 3 bilhões, para agravar a crise de 24, que tem um déficit previsto de 8 bilhões e meio. Então, diante desses fatos, senhor presidente,
Estamos votando pela tributação favorável, acompanhando o parecer da CCJ. Muito obrigado, deputado Luiz Paulo. Pela Comissão de Orçamento e Finanças, nosso presidente, deputado André Corrêa. Senhor presidente, eu quero felicitar o acordo, mas lembrar os deputados que essa votação não muda uma vírgula o nosso problema fiscal. Nós vamos continuar com um déficit de 8,5 bilhões. Isso não muda nada. Ou seja, isso permite o governo ter um pouco mais de flexibilidade na sua gestão orçamentária. Ninguém gostaria de estar votando essas matérias. Mas o que nós estamos fazendo aqui com responsabilidade, e tenho certeza que todos vão compreender, é garantindo o funcionamento mínimo do Estado. Porque a permanecer o atual momento orçamentário do Estado, esse ano a gente consegue atravessar sem maiores problemas em relação a salários. Mas mesmo aprovando essas matérias aqui, permitindo pagar pessoal com recurso desses fundos, a gente entende que a partir do segundo semestre do ano que vem a gente vai correr esse risco. Então, é aquela coisa, não tem, é uma medida difícil, não é simpática, mas ela é necessária. E repito, ela não mexe um centavo no déficit de 8,5 bilhões do ano que vem. Parecer é favorável, acompanhando no mérito o acordo feito na CCJ. Pela Comissão de Direitos Humanos, deputada Dani Monteiro, por favor. Senhor presidente, queria iniciar aqui dizendo que ao longo desses dias nós nos debruçamos, todos os deputados e deputadas da base da oposição, em analisar a situação fiscal do Estado e propor viabilidades de melhorar o exercício fiscal do Estado e garantir, inclusive, o pagamento dos servidores. Quero aqui, inclusive, pesar o quanto que o Colégio de Líderes ontem foi determinante para que a gente hoje tenha o Fundo da Cultura fora, para que a gente tenha o Fundo de Assistência Social fora, para que a gente tenha o Fundo de Direitos da Criança e do Adolescente, do idoso, da pessoa com deficiência fora. Então, isso é importantíssimo. Eu queria aqui agradecer à base do governo, especialmente o deputado Bacelar, pelo diálogo e a sensibilidade da retirada desses fundos. Mas aí, presidente, a gente indo no debate do mérito, líder aqui do governo e do método, eu queria divergir do governo na gênese da questão. A gente entende que há, por parte da base, um desejo de ter mais maleabilidade no orçamento, inclusive ampliando as possibilidades de gasto dos fundos. A gente parte de uma outra premissa para a composição do orçamento. A gente entende que um orçamento participativo, distribuído, que seja tocado por muitas mãos, é o melhor dos cenários. E sobre a situação fiscal, de maneira nenhuma, somos uma oposição irresponsável à situação fiscal do Rio. E a gente trouxe a proposta da cobrança dos grandes devedores do Estado, que somam 129 bi, a revisão da política de isenções fiscais previstas no orçamento desse ano, que somam 22,6 bi, inclusive um plano de investimento também por parte do Estado. Ou seja, há como se preocupar com a situação fiscal, há como arrecadar de outras formas, e, ao nosso ver, não necessariamente passa pela ampliação dos gastos de fundo. Ou seja, quero reafirmar, reconhecer a maturidade que o governo teve com a oposição nesses últimos dias e a negociação que retirou das mensagens fundos importantíssimos para direitos. Mas, no entanto, eu quero dizer que, no mérito, na gênese da questão, a gente continua contrário, não divergindo de nenhum acordo que fizemos no colégio, celebrando ele. Eu quero aqui dar o parecer pela CDH, no mérito, contrário à mensagem, favorável às emendas de 100 a 124. Novamente, saudando a maturidade que a Casa demonstrou nesses últimos dias e pedindo, fazendo um apelo para que esse debate não se encerre na aprovação das PECs e desses projetos de lei, que a gente possa continuar ao longo desses meses debatendo a situação fiscal do Estado
até porque o deputado André Correia, aqui presidente da Comissão de Orçamento, bem sabe que daqui até o final do ano a gente tem longos debates para fazer para garantir o orçamento. Quero reafirmar aqui um compromisso também que fizemos com o presidente da CCJ ontem, deputado Rodrigo Amorim, de no exercício do orçamento emendarmos ações e projetos possíveis para o Executivo cumprir nos fundos. E aí já peço de antemão a sensibilidade do nosso presidente da Comissão de Orçamento para olhar essas emendas da oposição com carinho, porque nós nos preocupamos, sim, com a situação fiscal do Estado e também nos preocupamos com o pagamento dos servidores, mas com a garantia da política de direitos. Então, obrigado, presidente, obrigado a todos os deputados e deputadas. Vamos superar mais esse capítulo e reafirmar o compromisso com os estados, com o Estado, com os servidores, com os trabalhadores e a juventude. E saudar aqui nossas galerias, por fim. Viva a cultura, viva a assistência social, viva a luta das mulheres, viva a luta das crianças e adolescentes, dos idosos. Vamos juntos, viva a luta pela habitação. Senhor presidente. Obrigado, deputada Dani. Deputado doutor Serginho. Pela ordem, rapidamente. Só rememorando aquilo que discutimos com todos os deputados que participaram do Colégio Líderes, e aqui vendo o nosso queridíssimo deputado Carlos Mink, quando a gente conseguiu entabular um acordo no que se refere ao Fundo da Cultura, ao Fundo de Habitação de Interesse Social, à Agricultura, Fundo da Mulher, enfim, a gente evidenciou ali, até na fala do deputado Carlos Mink, que a secretária Daniele foi aquela secretária que melhor aplicou... Fez cumprir depois de muitos anos. Fez cumprir o Fundo de Cultura. Quer dizer o quê? Que o governo Cláudio Castro foi o que melhor investiu os recursos do Fundo da Cultura. Isso nas palavras do nosso próprio... Autor líder, da lei. Autor da lei. Líder, Carlos Mink. E aqui eu queria parabenizar não só a oposição nesse aspecto, mas também toda a base governista e a sensibilidade do nosso presidente, Rodrigo Bacelar, e o nosso governador Cláudio Castro, porque desde o início nós fomos favoráveis a não vincular o Fundo da Cultura. Nós discutimos isso para que a gente pudesse salvaguardar a cultura do Estado do Rio de Janeiro, que é importantíssima para a gente resgatar e libertar a população através de cultura e educação sempre. Então, dentro das próprias palavras, está quase se tornando líder do governo, Carlos Mink, o governo Cláudio Castro foi aquele que melhor e mais investiu na cultura através da nossa secretária Daniele, fazendo valer as políticas públicas que são necessárias para a nossa população. Senhor presidente, eu já estava inscrito, mas fui citado. Doutor Serginho, ô doutor Serginho, nosso líder é a DOC. Presidente Bacelar, doutor Serginho, primeiro, doutor Serginho, eu queria, sensibilizado, agradecer pelas suas palavras. Vossa Excelência, eu sei que tem um grande apreço por mim, pelas nossas leis ecológicas, que Vossa Excelência sempre dá um jeitinho, mas acaba apoiando. Em relação à questão do entendimento do Colégio de Deus, já falei com o presidente Bacelar, a gente briga, mas a gente não quer que o circo pegue fogo, até porque já estão botando fogo no circo lá fora. Já estão botando fogo, a gente não precisa de botar aqui dentro. Agora, em relação à questão dos fundos, eu sempre reconheci que depois de 16 anos brigando para cumprir a lei do Fundo Estadual de Cultura, que eu sou autor, quem primeiro fez cumprir a lei foi a secretária Daniele Barros, não há dúvida. Agora, apesar disso, o governo, na mensagem original, ia passar o cerol na lei. Eu quero dizer que antes da nossa reunião do Colégio de Líderes, eu próprio conversei com a secretária. E fui o primeiro que, da reunião, liguei para ela para dizer: o superávit não teve jeito, mas o essencial está preservado. E ainda disse para ela o seguinte: aproveita para gastar tudo antes do fim do ano, senão vai pro caixa único do governo. Tem que gastar bem. Tem que gastar bem. Agora, o que eu quero dizer, presidente, já respondi aqui ao doutor Serginho, quase sempre muito cordato e reconhecido, quase sempre. Quando não, é porque está distraído. Mas, quando não está distraído, sempre reconhece, como nós reconhecemos também. Mas, presidente, queria dizer o seguinte: todo acordo, você perde. E, na verdade, nós não sequer comprometemos a votar com tudo. A gente se comprometeu não a obstruir,
e reconhecer o acordo e reconhecer que o Estado estava quebrado. Está aqui o deputado sempre alerta, André Corrêa, que, como eu, já foi secretário e sabe como é que são essas coisas. Mas eu quero dizer, deputado André Corrêa, que nós, em contato com o secretário Thiago e também com o presidente Phil, fizemos algumas emendas para preservar o FECAM, tirar o transporte poluidor. Já no Colégio de Líderes anterior, estava aqui o secretário Adilson, o nosso procurador Robson, né? E também acertar a composição do fundo, que não estava direito, tinha até Ministério Público, não pode estar num conselho, o próprio Ministério Público é quem fiscaliza. Agora, é claro que nós preferíamos que, primeiro, que o Rio não tivesse quebrado desse jeito. Eu quero bem dizer que não é por culpa da oposição. Inclusive, o deputado Luiz Paulo é um dos que defende leis que melhoram a arrecadação. E a base do governo, muitas vezes, não apoia a cobrança dos devedores. Presidente Bacelar, no Colégio de Líderes, todos concordamos, inclusive Vossa Excelência, que a gente tem que ficar de olho não só em cortar a despesa, está aqui o secretário Adilson, mas de melhorar a arrecadação. Como é que se está devendo 30 bilhões para o Rio, né? E o que, que acontece em relação a isso? Eu não vou aproveitar para fazer um discurso, mas, deputado André, Vossa Excelência conhece as finanças. Essa história do Rio está quebrado já se sabe há mais tempo. Por exemplo, o dinheiro da SEDAI, uma parte poderia ter servido para isso, para prevenir. Agora o governo tira os fundilhos do bolso, mostra que não tem nada, e a gente fica tentando salvar uma parte do FECAM, uma parte da cultura, uma parte do Fundo da Mulher, da Agricultura, e conseguimos, no acordo, salvar o que dava para salvar. Mas a gente tem que ter responsabilidade para melhorar as receitas, para cobrar as dívidas desses eternos grandes devedores que continuam ganhando isenções e estímulos. Portanto, presidente, está aqui o nosso reconhecimento. Somos e seguiremos sendo oposição responsável, sem botar fogo no circo, porque já tem quem esteja botando fogo na cidade aqui e a gente tem que enfrentar. E Vossa Excelência já deu um passo, também a Assembleia vai enfrentar esse problema. Muito obrigado, meu líder. Para declarar, presidente. Deputado Yuri. Obrigado, presidente. Antes de tudo, quero valorizar o esforço desse Parlamento sob a sua condução de buscar uma solução palpável para o problema que a gente vive, mas gostaria de ponderar algumas questões e algumas críticas ao governo. Primeiro, dizer que a oposição e nós, da bancada do PSOL, fizemos um esforço muito grande para salvar os fundos especiais. Todos os colegas colaboraram para que a gente encontrasse uma solução, mas, sem dúvida alguma, se não fossem os movimentos sociais e o seu pé firme na luta, nós não teríamos uma solução para a cultura, para a assistência social, para a moradia. Porque seja a oposição ou a base do governo, todos nós somos movidos pelas pressões que vêm das ruas e dos movimentos organizados que não deixam de lutar pelos direitos da população fluminense. E aí, em especial, mando um beijo para essas companheiras de luta da moradia popular, minhas companheiras, que tanto se mantêm firme. Eu quero dizer que, apesar de nós termos encontrado um caminho comum para resolver esse problema, nós não podemos terceirizar o problema orçamentário, financeiro, a crise do governo do Estado à oposição. Em alguns momentos, em algumas falas, parece que a oposição tem uma responsabilidade de salvar os erros do governo. Primeiro, que eu sonho com um mundo em que um dia a gente terá governos que defendem políticas de Estado e não políticas que se encerram em 3 e 4 anos. E os fundos especiais, muitos deles com lastros constitucionais, vêm para isso, deputado, para garantir que políticas em áreas importantes como cultura, habitação, meio ambiente, assistência, defesa dos direitos das crianças e adolescentes sejam permanentes e não sejam a partir da vontade de governador A ou de governador B, da emenda de deputado A ou de deputado B. A partir do momento em que se considera desvincular, mudar a destinação, rapar o que, entre aspas, sobrou dos fundos especiais, isso não é uma afronta a nós, que somos da oposição. Isso é uma afronta ao futuro da política pública do Estado do Rio de Janeiro. Então, o que aconteceu aqui hoje
com essas mensagens enviadas pelo governador, aconteceu alguns meses atrás, quando a gente combateu, e de novo o parlamento teve uma postura importante, a desvinculação dos recursos do Fundo Estadual de Combate à Pobreza, que subsidiam o Fundo Estadual de Habitação de Interesse Social. E aí, para poder exemplificar o que eu estou dizendo, política de Estado e não política de governo, é que se a gente valorizasse o Fundo Estadual de Habitação de Interesse Social, nós não teríamos aí, em menos de 4 anos, 2 programas lançados em habitação pelo governador que não entregaram nenhuma unidade. Começou com o tal do Casa da Gente, era uma promessa de 10 mil moradias por ano, que chegaria no total de 50 mil e nenhuma unidade foi entregue. Há um mês atrás, o governo vem e me lança o Habita Mais. Promete carta de crédito de R$25 mil, diz que vai reformar os conjuntos habitacionais e a gente vê que, de novo, não vai sair do papel. E sabe por que não sai do papel, deputada? Porque não se pensa em política de Estado, se pensa em política de governo. Se se pensasse em política de Estado, a gente valorizaria o Plano Estadual de Habitação de Interesse Social e garantia que os recursos do fundo subsidiassem essas ações, para além de programas vazios lançados pelos governos que não entregam lá na ponta para aquela pessoa que perdeu a sua casa na tragédia, na remoção ou no déficit habitacional, fruto da pobreza e da desigualdade. Então é importante que a gente entenda que toda vez que vier para essa casa uma desvinculação, uma mudança de destino dos recursos das políticas públicas, nós vamos nos colocar contrários. E mesmo hoje a Assembleia buscando uma solução e tendo encontrado, a partir de um acordo no Colégio de Líderes, nós do PSOL votaremos contrários, de maneira pedagógica, de maneira firme, para dizer que no dinheiro da política pública e do futuro do Estado a gente não pode mexer. E o governo que se responsabilize pelos bilhões da SEDAI que não gastou da forma correta, e o governo que se responsabilize porque teve 2 anos de carência para pagar a dívida do regime de recuperação fiscal e ainda não aproveitou essa oportunidade. Então, presidente, valorizando de novo o parlamento que cumpriu o seu papel, valorizando o esforço de todos os deputados, fica aqui o recado. Precisamos mudar a política orçamentária e financeira, presidente da comissão. Não dá para terminar mais um ano com um déficit de quase 9 bilhões, esperando que nos próximos anos a situação vai ser pior. O Estado do Rio tem que deixar de ser sinônimo de crise. Não dá mais para discutir os rombos criados pelos governos. Viva a política pública, viva os movimentos sociais, viva esse parlamento que, de forma democrática, defende o futuro do Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado. Obrigado, deputado. Deputada Célia, quer falar? Não é para discutir, presidente, mas muito brevemente fazer um pela ordem para fazer uma solicitação especial à Vossa Excelência, ainda dentro da esteira dos debates aqui travados sobre o presente projeto de lei. Nós hoje pela manhã tivemos a reunião da Comissão de Orçamento e muito preocupados com a questão da arrecadação do Estado, para além dessas medidas que hoje nós estamos votando. É fundamental a solicitação que eu vou fazer para Vossa Excelência, e aí eu vou fazer a moda do deputado Rosenberg Reis, eu não tenho pressa, vou aguardar o deputado Josemar terminar. Né, deputado? Vem cá. É claro, é para pedir coisa também. Presidente, a solicitação pela ordem é para que haja inclusão na pauta, isso já até já conversei com o secretário Adilson, do projeto de lei complementar, que é de autoria do deputado Rosenberg Reis e minha, que trata da transação resolutiva. O governo federal teve essa medida, fez a transação resolutiva e, no ano de 2022, segundo o anúncio da Procuradoria-Geral, da Procuradoria Nacional da Fazenda, ele arrecadou dos 39,1 bilhões, 14,1 bilhões de transação, de acordos de transação. Então, o Estado não pode abrir mão de arrecadação de mais de 1 bi, segundo aqui o meu coautor dessa matéria. Eu acho fundamental, o regime de urgência já foi, já colheu todos os apoiamentos, já foi protocolado, então fica aqui, presidente, essa solicitação que sou porta-voz, mas coautora junto com o deputado Rosenberg Reis. E o segundo projeto de lei, que é de autoria, deputado André Correia, Luiz Paulo e eu, que fala do parcelamento do IPVA. Quando nós proporcionamos
ao contribuinte uma maior condição de pagamento, reduzindo as suas parcelas mensais pelo alongamento do prazo, nós atraímos essas receitas. Então, a minha solicitação, ambos já têm regime de urgência, PLC 32 de 2020 e o projeto de lei 649 de 2023. Se Vossa Excelência entender que é oportuno, fica aqui registrada a minha solicitação para contribuir com o governo do Estado. Pela ordem. Queridos amigos deputados, por favor, nós temos que seguir a sessão. A sessão hoje é imensa. Está todo mundo pedindo a parte para falar a matéria que não é pertinente com a pauta e eu vou precisar ser um pouquinho intransigente. Então, estou contando com a colaboração de Vossas Excelências. A gente tem a semana inteira para continuar os trabalhos, né? Mas hoje, por favor, que tiver pertinência temática com os projetos, a gente faz o uso da palavra, mas, por favor, vamos se abster aí de assuntos que não têm correlação com a pauta. Deputado Tiago, para concluir. Serei muito breve aqui, presidente. Estou aqui muito para também aprender do que apenas falar. Acho que eu tenho uma boca e dois ouvidos para isso. E por ouvir o meu eleitor, por ouvir a demanda. Não sou nenhum mestre na segurança pública, não sou nenhum professor, estou aqui para aprender com deputados que têm mais experiência que eu na segurança pública, mas estou aqui principalmente com a missão de representar quem me escolheu e que pode, de fato, usar todo o meu poder de comunicação, meu poder de clareza nesse mandato. E eu queria muito deixar registrado hoje a presença de três colegas, o Adriel, tanto a Luana, que vieram aqui também hoje para pedir apoio do reforço policial. São pessoas que passaram no concurso e que não estão ainda trabalhando, sabendo concluir, o déficit, por favor, de policial, deputado, o assunto que temos não tem pertinência com a pauta, tudo por bom, favor. Presidente, mas era só para fazer registrar a presença deles aqui, que eu faço isso, porque também eu que sou cobrado quando tem que cobrar o governador. Então, só por isso aí para finalizar. Muito obrigado. Sem problema. A gente faz uso do expediente final, quem quiser à vontade, tá? Presidente, hoje, não, excepcionalmente. Não é, para te tirar o tempo, que eu respeito tudo, mas não podia deixar de fazer um reconhecimento ao serviço dos dentistas da LERJ, participaram de uma atividade do Cumpra-se agora na Carioca, para o cumprimento da lei da saúde bucal. Eles foram sensacionais, presidente. Parabéns aos nossos dentistas da LERJ, sensacionais. Muito obrigado. Há sobre a mesa um requerimento. Requeiro de forma regimental a prorrogação da presente sessão por 60 minutos para a conclusão da pauta. Deputado Dionísio Lins, todos concordam com maneiras como estão? Aprovado. Com os pareceres emitidos em votação substitutivo, pedindo forma final de redação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão? Aprovado. Vai autógrafo. Vou declarar voto, presidente. Salvo destaque. Há sobre a mesa o destaque do deputado Luiz Paulo. Dois destaques pela aprovação da emenda supressiva. Retirado? Muito obrigado. Deputado Serafini. Declarar voto, presidente. Vou declarar nesse projeto, mas é uma declaração que vale também para a emenda constitucional, que tem a ver com o debate que nós estamos fazendo aqui hoje. O governo mandou para essa casa uma série de projetos buscando acessar recursos de fundos que são fundamentais para financiar políticas públicas. Alguns desses fundos tinham saldos muito pequenos, outros tinham saldos acumulados um pouco maiores. Mas, no geral, todos os fundos são importantes para o financiamento da política pública. A gente lutou muito e conseguiu uma vitória importante para retirar o Fundo Estadual de Habitação de Interesse Social desse projeto e da emenda constitucional. E isso é uma vitória que a gente compartilha com os movimentos sociais que estão aqui presentes. A gente lutou muito para retirar o Fundo de Cultura, o Fundo de Assistência Social. E é importante reconhecer o Fundo das Políticas para as Mulheres. E é importante reconhecer que conseguimos avançar, conseguimos retirar alguns fundos. Mas retirar esses fundos, embora seja uma vitória importante, não apaga o significado dessa mensagem. O governo, sem apresentar nenhum plano de contingência, sem apresentar nenhum plano de aumento de arrecadação, já coloca para a Assembleia Legislativa o seguinte dilema: podemos usar o recurso e praticamente
ter carta branca para aniquilar com determinadas políticas públicas? A nossa resposta é que não, não pode. Apesar de valorizar o esforço dessa casa importante para retirar alguns fundos, como eu já citei, o sentido do movimento do governo é o mesmo. Está nos jornais hoje. Deputado Luiz Paulo entra na justiça para impedir a criação de uma secretaria. A gente tem acompanhado como a lógica dos cargos comissionados continua uma lógica que está crescente na administração. Além disso, a oposição está aqui se dizendo: somos favoráveis, vamos aprovar a lei do devedor contumaz, vamos facilitar o trabalho do próprio governo para conseguir aumentar a sua arrecadação, cobrando de quem deve ao Estado. Vamos fazer uma revisão do processo de subsídios fiscais. Nada disso caminha. O que vem para cá é para pegar o dinheiro dos fundos. Então, o nosso voto é contrário. Nós não somos a favor de aniquilar nenhuma política pública. Reconhecemos o esforço que foi feito de diálogo para preservar algumas áreas importantes, mas isso não muda a nossa posição. A gente quer que o Rio de Janeiro tenha políticas públicas. Esse Estado, que é o Estado com mais habitação em situação precária do Brasil, e por isso é o Estado em que anualmente morre mais gente em decorrência das tragédias socioambientais, dessa vez conseguiu salvar o seu Fundo Estadual de Habitação e Interesse Social. Mas nós não vamos entregar as outras políticas públicas. Então, fizemos um acordo de procedimento onde a gente não vai fazer um processo de obstrução da pauta, reconhecendo o avanço que foi salvar o FEIS, salvar a cultura, salvar a assistência social, salvar a política de mulheres, mas nosso voto é contrário, porque a gente não quer que os fundos sejam sacrificados, porque a gente defende política pública para combater a desigualdade, promover bem-estar no Rio de Janeiro. Declarar voto, presidente. Para a declaração de voto, professor Josemar, Vossa Excelência dispõe de 3 minutos regimentais. Obrigado, presidente. Primeiro, quero saudar os movimentos sociais que aqui estão, que foram responsáveis por essa vitória, que foi a retirada do fundo, né, dos ataques do governo de Cláudio Castro. Quero iniciar dizendo que o parlamento, a negociação, a conversa, sempre é importante dentro de um parlamento. Mas, ao ponto de chegar a mensagem, da forma como chegou aqui, que veio do governo, mostra a real intenção do governador. E não é de hoje que o governador faz isso. Primeiro, ele atacou o Supera Rio, tirando direito de famílias vulneráveis. Depois, desvinculou todas as verbas carimbadas do Fundo Estadual de Combate à Pobreza. E é importante que se diga, quando nós discutimos aqui o Fundo da Infância e Adolescência, que é previsto no ECA, no seu artigo 260, que é previsto na Constituição, através do artigo 227, quando discutimos aqui o Fundo de Cultura, o de Habitação, e fazemos a defesa da pessoa idosa e demais políticas sociais, nós estamos defendendo políticas públicas fundamentais para o nosso Estado. É fundamental que a gente entenda que não há desenvolvimento social, que não há desenvolvimento político e econômico se nós não tivermos investimento em educação, se não tivermos investimento em leitura. Estou vendo aqui o pessoal da Baixada Literária, estou vendo outros movimentos aqui presentes. Isso é fundamental. Porém, o governador, ele pensa diferente, né? O governador, longe de fazer o debate de investimento na ciência, de debate de investimento nas demais áreas, o governador retira recursos dessas áreas. E não dá para a gente dizer que não é qualquer recurso, porque o correto era o governador estar fazendo a cobrança daqueles que hoje devem ao Estado do Rio de Janeiro e que não são cobrados. Por isso eu quero declarar o meu voto. Meu voto é contrário, saudando também o parlamento pela construção e retirada, né, dos temas que atacavam as políticas públicas, mas nós temos que dizer claramente que o governador tinha a intenção de retirar recursos dessas áreas e fazer uma desvinculação, criando uma desvinculação de receita em relação a esse tema. Muito obrigado, presidente. Senhor presidente, eu que agradeço, professor Josemar, para a declaração de voto. Declaração, tá, de voto, por presidente. Favor. Presidente, só para parabenizar a Vossa Excelência e ao conjunto de deputados,
Porque quando a gente consegue estabelecer um diálogo franco, aberto e fraterno, a gente consegue desenvolver uma política, de fato, positiva para a população do Estado do Rio de Janeiro. E Vossa Excelência aqui conduziu muito bem, junto com os demais líderes de partido, e aí eu quero fazer uma saudação especial à minha líder, deputada Marta Rocha, que encaminhou e defendeu as nossas emendas na reunião de líderes, em que tivemos a oportunidade, pela condução de Vossa Excelência, de ajustar a mensagem encaminhada pelo governo. O deputado André falou uma coisa aqui muito importante. Nós, na realidade, salvamos o governo até dezembro, mas não resolvemos o problema para o ano que vem. Cabe a essa Casa Legislativa, e eu quero fazer um apelo ao presidente Rodrigo Bacelar, que tanto eu quanto o deputado Luiz Paulo, Andrezinho, Vinícius Cozolino, Rodrigo Amorim e Fred Pacheco, a partir de amanhã estaremos em Brasília, na frente parlamentar criada e aprovada por Vossa Excelência, discutindo a revisão dos juros da dívida pública do Estado do Rio de Janeiro e de outros estados também. Então, cabe a essa frente parlamentar, com as bênçãos de Vossa Excelência, de fazer com que essa tarefa seja cumprida e que possamos resolver no ano que vem o impasse em relação ao aumento, ao aumento constante dos juros e da dívida do Estado do Rio de Janeiro. Então, estaremos nessa missão amanhã e na quinta-feira, já uma reunião às 14 horas marcada no Congresso Nacional, aliás, no Palácio do Planalto, e outra marcada com líderes. Inclusive, eu quero agradecer ao líder da bancada do PL, deputado Altineu Cortes, que já agendou com o presidente do Congresso uma agenda também que possamos apresentar sugestões dessa frente parlamentar, a de todos os deputados federais do Rio de Janeiro, porque é uma coisa importante, presidente Rodrigo Bacelar, que essa casa, independente de quem é do PCdoB, do PT, do PDT, ou do PL, do União Brasil, do PPS, ou de Cidadania, ou de qualquer outro partido, ela busca sempre, vem buscando sempre o melhor para a população do Estado do Rio de Janeiro. Eu acho que a gente tem que deixar de lado esse debate se miliciano e traficante é de esquerda ou de direita, ou se cada um aqui representa um lado do crime organizado do Rio de Janeiro. O que todos são bandidos. E nós devemos ter a presença do Estado no enfrentamento de todos aqueles que não permitem a circulação e a livre circulação da população do Estado do Rio de Janeiro. Eu estava outro dia, eu gosto de ver Netflix, e tem lá uns programas que é El Cartel, Pablo Escobar. Quando eu liguei a televisão, estava parecendo que era esse programa, mas não era. Era a crise da segurança no Estado do Rio de Janeiro. Então, cabe à política do Estado estabelecer a unidade franca, independente de discussão partidária, e que possamos fazer o enfrentamento. E essa mensagem aqui, aprovada no dia de hoje, independente de quem votou contra ou a favor, garante o salário dos servidores do Estado do Rio de Janeiro no ano que vem, com muita tranquilidade. E aí, deputado André Corrêa, a gente tem que buscar salvar o Estado, rediscutindo aí a dívida que o Estado do Rio de Janeiro tem com a União. Obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado Vitor Júnior. Anuncio, em tramitação ordinária em segunda discussão, projeto de lei número 447/2023, de autoria da deputada Franciane Mota, que declara como patrimônio cultural e material do Estado do Rio de Janeiro a Orquestra Maré do Amanhã. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão, aprovado, vá autógrafo. Anuncio, em primeira discussão, sujeita às disposições especiais de acordo com o artigo 192 do Regimento Interno, proposta de emenda constitucional número 12/2023, de autoria do Poder Executivo, mensagem número 23/2023, que dispõe sobre a reversão dos recursos de fundos, autarquias e fundações do Poder Executivo Estadual ao Tesouro Estadual. Parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos, favorável ao mérito e favorável às emendas de número 1 e 4, favorável com subemenda às emendas de número 2 e 5, favorável com subemenda às emendas de número 12, 13, 30, 31, 32, 33, 34, 35 e 25, contrárias emendas de número
3, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 29, 36, 37, 38, concluindo por substitutivo. Relator, deputado Júlio Rocha. Em discussão. Para discutir. Para discutir, deputado Luiz Paulo. Está aberto. Senhor presidente, estava aqui atentamente lendo o substitutivo da CCJ, a emenda constitucional 12. O artigo 212-A, na sua redação original, que está repetida no substitutivo, diz que o superávit financeiro por fonte de recursos dos fundos especiais e estaduais, a emenda inclusive foi nossa para os estaduais, da autarquia e das fundações estaduais, apurada ao final de cada exercício financeiro, será transferido ao Tesouro Estadual, de forma desvinculada. Então, quem manda nos outros artigos é o artigo 1º. Toda sobra desvinculada vai para o Tesouro Estadual. Perfeito? Então, continuo. Continuo. Mais adiante, no inciso 8, havia omissão, porque esqueceram, senhor presidente, de excepcionalizar o fundo do Poder Legislativo. E nós acrescentamos, não só eu e outros deputados. Quem manda são vossas excelências, eu só cumpro. Bom. E finalmente, depois, vem os 9 fundos que foram excepcionalizados. O FEIS, a Infância e Adolescência, Pessoa Idosa, Assistência Social, Pessoa Portadora de Deficiência, Cultura, Agropecuária e Funcierge, que é o Fundo para as Ciências do Estado. Até aí, perfeito, Vossa Excelência ampliou mais ainda aquilo que previamente tinha sido acordado, que eram 6 fundos, só fez crescer mais 3. Bom, mas aí vem o parágrafo 2º. O parágrafo 2º, eu acho que está mal escrito, sem análise de mérito. Parágrafo 2º. Fica autorizada a transferência do superávit dos recursos do Fundo Soberano para o Fundo Estadual de Fomento ao Microcrédito Produtivo, orientado para empreendedores FEMPO, que deverá ser utilizada para financiar a linha de crédito específica do microcrédito, denominado AGRIO Credit Taxi, a ser destinado aos taxistas, mototaxistas e motoristas de van legalizados. Ora, senhor presidente, se transferiu tudo para o Tesouro, acabou o dinheiro. Como é que tem a transferência de fundo a fundo? Então, eu acho que tinha o seguinte, fica autorizada a transferência em parte para o Tesouro, né? E para o Tesouro, se quiser, transferir para o FEMPO. Porque, pela regra geral, no artigo 1º vai para o fundo. Então, esse artigo 2º, no meu entendimento, fica inócuo. Não sobrou nada lá, como é que vai transferir fundo a fundo? Não, eu não estou entrando em mérito. Eu estou falando tecnicamente. E também porque a concepção, cá entre nós, senhor presidente, que o senhor colocou, foi transferir tudo para o Tesouro, não foi fundo a fundo. Então, eu acho que a redação do artigo 2º podia ser alterada. Sim, mas estou dizendo, não é que não lá no Colégio do Livro nós não discutimos, não discutimos, evidentemente que não, mas eu não estou entrando na plenária, nem no mérito, eu estou falando na forma. Bom, e finalmente, no artigo 2º, está muito bem feito, dizendo que a transferência para o Fundo Único do Rio Previdência e para o RJPREF
também está todos os dois fundos isentos. Deputado Lucinho, olha só, eu não estou discutindo o mérito. Não é questão do mérito. A forma... Olha só, eu vou pedir ao presidente para fazer uso da palavra de forma bem clara e objetiva. Nós discutimos ontem no Colégio de Líderes. Isso não foi discutido, essa matéria, ontem. Não foi. Nós acordamos uma série de questões em relação à questão dos fundos. Salvamos os fundos do combate à pobreza, da mulher, do idoso. Fizemos toda uma argumentação e que foi feita uma redação e que todos que participaram na reunião, eu saí de lá, sabendo que eu iria votar hoje, porque foi feito um acordo. Essa matéria não foi discutida lá. Então, se quer fazer fundo a fundo, não. Essa é a matéria dele. A matéria que diz respeito ao taxista. Não foi discutido ontem. Não foi. O que nós discutimos ontem, o deputado Spau deve lembrar muito bem, que foi para poder ajudar, através do superávit dos fundos, para poder ajudar o Tesouro do Estado, para pagar o funcionalismo público. Foi isso que eu fiz. Eu trabalhei para isso. Então, eu estou aqui questionando, argumentando da minha forma mais clara e objetiva, que isso não foi discutido. Então, aquilo que não é discutido depois entra. Então, também daqui a próxima mensagem que tiver do Executivo, eu também vou colocar uma questão que não foi discutida. Entendeu? Não, eu acho melhor tirar, presidente. Não foi discutido no Colégio de Líderes. Perfeito. Jorge, por favor, com a palavra. Presidente. Tá, não. Presidente, a gente tem por hábito discutir no Colégio de Líderes emenda a emenda. Ontem, pelo volume de projetos e pelo volume de emendas, não foi assim realizado, assim como outras questões que não entraram no substitutivo tinham sido incluídas posteriormente, mas no entendimento do Colégio de Líderes. Qual foi o entendimento do Colégio de Líderes? Vossa Excelência até brincou, pô, o taxista vai receber emenda, o deputado Luiz Paulo também falou, inclusive depois, antes de submeter à comissão a redação final, fui ao deputado Luiz Paulo e hoje liguei para os líderes partidários para que evitasse qualquer tipo de constrangimento. Até peço desculpas que a deputada... Não me comuniquei com a deputada Marta Rocha, verdade seja dita. Então, foi o senhor precisa dizer que não fez o contato com os líderes partidários. Não, eu fiz contato com os líderes. Jorge, eu queria dar uma sugestão mas, presidente, para Vossa Excelência. Eu vou solucionar, presidente. A gente retira isso. Eu me comprometo à frente com o governador lhe atender no que o senhor precisar. Pode ter certeza que disso. Que foi uma orientação, presidente. Como a gente tem o hábito de tratar, e já que ficou maltratado, assim a gente não vai cumprir. Então, eu vou pedir a gentileza de Vossa Excelência para colaborar conosco. A sugestão que eu ia fazer é essa. A gente pode voltar com outro dia. Eu tenho uma PEC sobre o mesmo tema. Então, a gente suprime isso. E a gente suprime esse parágrafo segundo. Te agradeço a compreensão, obrigado, Jorge. Presidente. Muito obrigado. Presidente, tá, rapidamente, eu quero agradecer, porque a gente construiu um ambiente tão favorável no Colégio de Líderes e que eu acho que a serenidade determina que a gente que seja retirado. Foi, tá? De fato, eu vou... Exatamente, presidente, isso. Eu respeito ligeira o Colégio defesa de Líderes. De Jorge, que chegou, acabou ficando naquela confusão que todo mundo levantou e metade ouviu e a outra não ouviu. Presidente, eu, de fato, cheguei a ouvir o senhor abordando com alguns colegas. Eu sempre respeitei o Colégio de Líderes, não vai ser hoje que eu vou desrespeitar. Acordo se há constrangimento, falei isso ao líder, falei a Vossa Excelência. Mas pode ficar despreocupado que a gente constrói. Qualquer deputado, eu retiraria, a gente constrói faria tratativo. Sem problema Mas algum. Mas só para lembrar, presidente, que chuva que cai lá, cai cá. A gente tinha tratado, não 9 fundos, a gente tinha tratado 3 ou 4. Seis fundos, no entendimento maior, para que a oposição ficasse contemplada neste acordo, a gente incluiu os Verdade. Fundos de juventude, de idoso, de pessoa com deficiência e tantos outros. Só para falar que no melhor espírito da compreensão de que o parlamento é uma pluralidade, é um órgão plural, eu fiz o meu melhor para que aproveitasse todas as emendas possíveis de todos os deputados no espírito do acordo, ainda que não tivesse sido discutido. De forma que não tem problema nenhum em retirar a emenda, mas que o esforço foi feito, eu tenho certeza que o profissional taxista há de entender. Muito obrigado, deputado Jorge Felipe. Presidente, deputado Luiz Paulo. Só para dizer que a emenda constitucional 5 de 2023, que o deputado Jorge Felipe é autor, trata exatamente desse tema. Então já tem hipótese para isso ir por outra linha e o plenário decide. Obrigado, sem problema. Eu só queria dizer que não era a Cajaré. A Cajaré era
Acarajé. Acarajé. Era o que mesmo? É bacalhau? É bacalhau ou acarajé? Bacalhau. Não havendo mais quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, parecer da Comissão de Emendas Constitucionais. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Não, ser direto. Oi? Está aberto o processo de votação. Quem tem nada a perder. Tem que votar, né? O nosso líder, se todos concordarem, a gente podia, óbvio, com a anuência da oposição, o deputado Luiz Paulo, fazer de forma simbólica com a doença de todo mundo, do que ficar um a um. Queria solicitar a concordância, se o presidente aprovar em plenário, tá? Só for uma confortável, de celeridade. Para todas as lideranças, a gente votar de maneira simbólica, registrando os votos, quem queira votar em contrário. Presidente. Deputado Luiz, porque André eu acho feito. Só, por motivo de segurança e legalidade... O senhor levanta, pelo menos contar quantos votaram a favor e quantos contra, para ver se deu os 42. Entendeu? Perfeito, perfeito. Com segurança. Melhor fazer no painel? Não, então acordo, vamos todos para o painel, por gentileza, tá? Para encaminhar, senhor presidente. Por favor. A liderança do governo encaminha o voto sim, senhor presidente. Senhor presidente, para encaminhar a bancada do PSOL. Vota não. Presidente, caminhar pela bancada do Partido Comunista do Brasil, voto contrário. Tá bem. Senhor presidente, como líder da deputada Lucinha, e tenho certeza que o Munir, o Caiado e o Luiz Cláudio acompanharão, eu estou pedindo o voto sim. Viu? Voltou a ter 6 votos, viu, professor? Presidente, queria colocar aqui que eu reconheço o esforço da Casa, mas nessa matéria quero encaminhar o voto da bancada do PT contrário ao projeto.
com o Daniel Liberon aí. Daniel, tá fugindo, né? Já foi. Daniel A presidência irá fazer a primeira chamada. Deputado Andrezinho Ceciliano. Deputado Daniel Librelon. Deputado Felipinho Raves. Deputada Franciane Mota, deputada Índia Armelau, deputado Márcio Canela, deputado Renato Miranda, deputado Tiago Galhaço, deputado Vitor Júnior, deputada Zeidan. A presidência irá proceder à segunda chamada. Deputado Daniel Librelon, deputado Felipinho Raves, deputada Franciane Mota, deputada Índia Armelau, deputado Márcio Canela, deputado Renato Miranda, deputado Tiago Galhaço, deputado Vitor Júnior, deputada Zeidan. A presidência proclama o resultado. Votaram 59 deputados, sendo 46 sim, 13 não. Parecer foi aprovado. Salvo os destaques. Há sobre a mesa destaque pela rejeição da emenda número 1, deputado Luiz Paulo. Espera aí que foi equivocado. Espera aí, Luiz. Senhor presidente. Requerimento de destaque, deputado Luiz. Desculpa, é da deputada Érica Takimoto. A emenda 24. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a matéria destacada. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Há sobre a mesa destaque pela rejeição da emenda número 1, deputado Luiz Paulo. Agora sim. Senhores, deputado, fazer uso da palavra? Não, só o destaque. Qual o destaque? Na emenda constitucional? Foi. Ah, sim. Nós fizemos um acordo em plenário, então destacando a retirada do parágrafo 2º, que além de ter a questão estratégica redacional, que não fechava com o artigo 1º, também houve um consenso da retirada. Obrigado, deputado. Estou destacando para isso. Perfeito. Para votar favorável ao destaque. Perfeito. Presidente. Em votação. Foi. Questão de ordem, presidente. Sim, só queria deixar consignado meu voto favorável. Favorável ao destaque, né? Em votação, destaque. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a matéria destacada. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai a redação do vencido para correção dos destaques aprovados. Sujeita às disposições especiais de acordo com o artigo 192 do Regimento Interno, proposta de emenda constitucional número 13/2023, de autoria do deputado Fred Pacheco, que altera o inciso 1º do parágrafo 3º do artigo 226-A
da Constituição do Estado do Rio de Janeiro, que versa sobre política industrial, comercial e de serviços. Parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos, favorável ao mérito e favorável com subemenda à emenda número 1, contrário à emenda número 2, concluindo por substitutivo. Relator, deputado Jorge Felipe Neto. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Está... Perdão. Vamos à votação nominal. Presidente. Deputado Zeidan. Eu gostaria de consignar meu voto contrário na votação anterior, por favor. No último. Em votação no painel, para encaminhar, deputado doutor Serginho. Presidente, para encaminhar. Posso encaminhar? Deputado doutor Luiz Paulo. Doutor Serginho, ele primeiro, tá? O substitutivo, ele tem... O substitutivo, ele tem somente dois artigos, e no artigo 226A tem dois incisos. O inciso que complementa o parágrafo terceiro, que diz assim: os recursos oriundos das receitas advindas de leilões e do volume excedente da produção de petróleo, gás natural e outros hidrocarbonetos fluidos provenientes de áreas de cessão onerosa, etc, etc, etc. Aí eu fiquei lendo aqui e perguntava à secretária Dilson, qual é o interesse do governo? Porque no projeto, na emenda constitucional original do fundo, não são os recursos, são 50% dos recursos. Quando tirou os 50%, ficou 100%. Se ficou 100%, alguém está perdendo. Quem vai perder? O FECAM e o Fundo Único do Rio Previdência. Aí um deputado da base, que estudou muito, para ficar mais esperto do que eu, porque eu sou bobo, disse assim, mas deputado, isso são de receitas advindas, que não existe. Então o senhor está debatendo algo que não tem nos cofres. Mas, na verdade, deputado André Correia, a esperteza aqui é que a gente tem uma demanda judicial em relação ao pré-sal do Poço de Sernambi, que pode botar nos cofres do Estado 6 bilhões de reais. Então, esses 6 bilhões, em vez de 3 para o fundo e outros 3 para o FECAM e para o Rio Previdência, irá os 6 para o fundo. E aí, como o fundo não aqui, na emenda constitucional, está liberado quase geral, na emenda constitucional, na lei complementar, está liberado quase geral, gasta-se lá. Então, é só para as pessoas entenderem o que é essa emenda constitucional. E hoje, o governo acatou que a gente incluísse o seguinte inciso 3. As receitas de que trata o inciso 1º limitar-se-ão a 50% a partir da publicação do balanço patrimonial referente ao exercício 2026. Então, tem o senhor exatamente 3 anos para fazer com que a Petrobras passe 6 bilhões para o Estado. Se não fizer em 3 anos, essa emenda constitucional se torna inócua. Senhor presidente, só orientando, senhores deputados, que a gente está em votação nominal,
A liderança do governo caminha pela votação sim, solicitando que os senhores deputados votem no painel sim. Presidente, só para registrar, voto favorável, PEC 12. Para encaminhar, senhor presidente. Para encaminhar pelo MDB, voto sim, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Rosenberg, deputada Índia também. Votação no painel, senhores deputados, por gentileza. Presidente, queria pedir ajuda para a assessoria, porque eu já tentei votar em umas 6 ou 7 máquinas e não está registrando o meu voto, está aparecendo como presença confirmada só, mas o voto é sim. Deputado Tandy Vieira não está conseguindo votar. Chegou o homem do painel, Tandy. Se não conseguir com ele, não consegue mais ninguém. A presidência vai proceder à primeira chamada. Deputado Andrezinho Siciliano. Deputada Dani Balbi. Deputada Dani Monteiro. Deputado Daniel Librelon. Deputada Élica Takimoto. Deputado Felipe Poubel. Deputado Flávio Serafini. Deputada Franciane Mota. Para encaminhar, senhor presidente. Deputado Jari Oliveira. Deputado Luiz Paulo. Deputada Marina do MST. Deputada Renata Souza. Deputado Renato Machado. Deputada Verônica Lima, deputado Vitor Júnior, deputado Yuri, deputada Zeidan. Para encaminhar, deputado Flávio Serafini. Senhor presidente, quero encaminhar o voto não da bancada do PSOL e vou ser muito objetivo em dizer por quê. Eu, desde que presidi a CPI do Rio Previdência, entendi como funciona o sistema de financiamento da Previdência Estadual aqui no Rio de Janeiro. Eu tenho dito que o melhor fundo soberano que o Estado do Rio de Janeiro tem é o Rio Previdência, porque é ali que a gente acumula a nossa receita excedente com royalties do petróleo, para que no futuro, caso a gente tenha uma queda de arrecadação, a gente possa garantir os pagamentos do Estado no que diz respeito aos seus aposentados e pensionistas. Na época da discussão da aprovação do Fundo Soberano, eu fui contra até o final e só me convenci porque o Fundo Soberano só pegaria 50% da receita excedente. Ou seja, está projetado arrecadar 10 bilhões, se arrecadar 12, 1 bilhão iria para o Fundo Soberano. Com essa emenda constitucional, passa a ser 100%. Assimilando a emenda do deputado Luiz Paulo, passa a ser 100% só durante 3 anos. Mas são 3 anos críticos que a gente vai viver, inclusive estamos aqui fazendo essa discussão por causa disso. E aí eu não vou votar para que saia dinheiro, que tem que garantir o pagamento dos aposentados, nem eu, nem a bancada do PSOL. Por isso, a bancada do PSOL vota contra. Para encaminhar, presidente, a bancada do PCdoB, em virtude da preservação da integralidade do fundo que trata do Rio Previdência, encaminha voto contrário à matéria. Presidente, encaminhando voto contrário da bancada do PT. Presidente, registrar meu voto na PEC 12, favorável. Muito obrigado, deputado Thiago. A presidência procede à segunda chamada.
Deputada Dani Balbi está votando, acabou de declarar. Deputado Daniel Librelon. Deputada Franciane Mota. Deputado Luiz Paulo. Deputado Renato Machado. A presidência proclama o resultado. Votaram 64 deputados. Votaram sim, 52 e 12 não. Presidente, é que o voto estava custando entrar, mas já entrou lá o voto. Tá. Então são... Deus, Paulo. Tá certo o resultado? Então, aprovado, vai a redação do vencido para a segunda discussão. Sujeita às disposições especiais de acordo com o artigo 92 do Regimento Interno, proposta de emenda constitucional 76/2022, de autoria dos deputados Brazão, André Siciliano, Rosenberg Reis, Márcio Canela, Rodrigo Amorim, Jair Bittencourt, Márcio Gualberto, Marcelo Dino e Marcos Miller, que adapta a Constituição do Estado à Lei Maior em virtude das emendas à Constituição da República sobre o Direito Financeiro. Parecer da Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos, favorável ao mérito e favorável com subemendas e emendas de número 1, 4, 6 e 11. Contrárias as emendas de número 2, 3, 5, 7, 8, 9 e 10, concluindo por substitutivo. Relator, deputado Jorge Felipe Neto. Em discussão. Não havendo quem que... Não, para discutir. Para discutir, deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, faço questão de registrar que esta é uma emenda constitucional nova, que está... revogando a emenda constitucional antiga, que trazia o artigo que a emenda impositiva só poderia entrar em vigor quando se concluísse, se findasse o regime de recuperação fiscal. Nessa emenda constitucional nova, o percentual da receita corrente líquida é de 0,37%. O que vai dar aproximadamente 167 milhões ou 2,7 milhões de reais por deputado. Dos 2,7 milhões por deputado, 30% obrigatoriamente será para educação, outros 30% para saúde, que somam 60%, por via de consequência, 40%. O deputado emendará para quem aquilo que ele quiser e assim o bem desejar. Dito isso, senhor presidente, esse é o escopo. Eu sou um defensor do orçamento impositivo. Defendo há 20 anos. E há 20 anos, o deputado André Correia me derrota. Ele gosta do remanejamento de 20%. Mas um dia a gente chega lá. De qualquer forma, senhor presidente, essa questão foi discutida no Colégio de Líderes não ano passado, o retrasado. E precisava-se aprovar esta emenda positiva antes de abrir prazo para as emendas de orçamento, que se dará no dia 6 de novembro. Presidente da Comissão de Orçamento está aqui, hoje aprovou as três mensagens e virá dois dias a plenário para discutir, para depois receber as emendas na Comissão de Orçamento, no sistema. Mas, senhor presidente, eu tenho uma preocupação com o parágrafo 13. O parágrafo 13... da mensagem da emenda constitucional, que é o parágrafo 13 do artigo
Segundo, diz lá o parágrafo 13. As programações orçamentárias previstas no parágrafo 11 deste artigo não serão de execução obrigatória nos casos dos impedimentos de ordem técnica, inadequação entre objeto e valor, inadequação temática com o órgão executor e demais critérios estabelecidos em lei complementar. Eu temo o quê, senhor presidente? Exatamente essa palavra, inadequação entre objeto e valor. Imagine que o deputado André Correia resolva botar emenda para recapear a RJ-104 do trecho Tribobó-São Gonçalo e bote lá 1 milhão e custa 5. Pode o Poder Executivo dizer, olha, não há adequação entre o objeto e o valor, razão pela qual não vou cumprir. Quando podia o Executivo dizer, olha, só emendou 1 milhão. 1 milhão dá para fazer 1 quilômetro. Então, não pode ser nesse trecho. Porque o deputado não consegue orçar a obra. Não tem projeto, não tem quantitativo, são chutômetros. Então, o que eu estou colocando é que essa questão tem que ser vista pelo Executivo com parcimônia, chamar o deputado para conversar, etc, etc. Porque, senão, talvez 90% das emendas possam ir para o ralo. Então, me cabia aqui na discussão chamar a atenção sobre isso. Esse parágrafo 13, que seguramente foi uma sugestão que deve ter vindo do Poder Executivo. E não estou dizendo que veio para prejudicar, mas tem uma leitura perigosa. E continua, inadequação temática com órgão executor. Se o deputado bota a emenda para uma secretaria X e aí o governador, no piscar do olho, faz isso todo dia, baixa um decreto e muda a secretaria, passou a ter inadequação. Ontem mesmo já mudou. Já criou mais uma secretaria. E já entrei novamente na justiça hoje. Então, queria chamar a atenção sobre isso. Senhor presidente, para discutir rapidamente, gostaria de dizer que hoje nós estamos, na minha opinião, dando já um passo em direção ao que é mais ideal aqui na Assembleia Legislativa. Parabenizar a Vossa Excelência por estar cumprindo uma promessa, que já tive a oportunidade de fazer um discurso aqui nesse sentido. Mas só gostaria de ressaltar que, apesar de reconhecer o avanço, e saber das dificuldades orçamentárias que nós estamos por enfrentar aqui no Estado do Rio de Janeiro, o projeto mantém os 0,37% sobre a receita líquida de impostos, o que é um valor ínfimo perto do que nós temos em outros estados e também na União, que prevê 2% sobre a receita corrente líquida, que é muito maior e representa um valor nominal por deputado muito maior. Então, aqui, isso é o interesse de todos nós como parlamentares, seja da oposição, seja do governo. E parabenizando Vossa Excelência, reconhecendo o avanço, mas dizendo que essa é a primeira etapa a ser percorrida nesse processo que garante aos parlamentares uma efetiva participação na elaboração e também na execução da peça orçamentária. Muito obrigado. Presidente. Brevemente, algumas coisas têm que ser ditas aqui, principalmente da atuação de Vossa Excelência na condução desse acordo das emendas impositivas, principalmente pela sua busca de dar ao Poder Legislativo não só a independência, como já o fez, mas também, evidentemente, meios de trabalho, de atender às suas bases, aos anseios populares, para não depender de governo A, de governo B ou de governo C. Isso é bom para a oposição, isso é bom para a situação. Mas fato é, presidente, foi um acordo difícil. Eu queria só reiterar que dentro desse acordo, o parágrafo 13º colocado pelo deputado Luiz Paulo, ele é pior na Constituição Federal, no artigo 166,
que trata das emendas impositivas federais. Lá eles colocam sem a necessidade de uma eventual regulamentação. O que está posto nessa emenda constitucional 76, isso dá segurança e garantia aos deputados, que os critérios serão estabelecidos em lei complementar. Portanto, se não usar hoje, o governo não poderia fazer um veto com a presente redação às emendas dos senhores deputados. Então, é uma necessidade do governo e da Casa sentarem novamente, como foi entabulado no Colégio de Líderes, entabulado, conforme diz o meu amigo doutor Serginho, no Colégio de Líderes retrasado, que a gente trate da lei complementar da regulamentação posta à PEC 76. Foi isso que ficou colocado no antigo Colégio de Líderes e está cumprido aqui nesse acordo. Mas só assegurar aos deputados que esses requisitos, para que haja do governo uma recusa, deverão estar em lei complementar e hoje esses requisitos não existem. Jorginho, dá para a gente... Vou suspender a sessão aqui por 2 minutos, chegar a um acordo aqui com o doutor Serginho, com o deputado Luiz Paulo, para a gente... Não, mas na verdade já há o acordo para a exclusão do parágrafo 13º, então, perfeito, tirando tá a discricionariedade do Poder Executivo no que se refere à aplicação das emendas positivas. O destaque de Luiz Paulo, Serginho? Vai é ficar o destaque assim? Do deputado Luiz Paulo. Destaca a rejeição da 13º, Rod. Não havendo mais quem queira discutir, está aberto o processo de votação no painel. Para encaminhar pela liderança do governo, alertando os senhores deputados que a gente está em votação nominal, o governo orienta a votação sim. Senhor presidente, para encaminhar pelo MDB. Senhor presidente, o MDB vota sim. E Duque de Caxias está de portas abertas para receber todas as emendas. Pode ser do PSOL, PCdoB, do PT, pode ser do PDT. Duque de Caxias de portas abertas para receber as emendas. Obrigado, senhor presidente. Está saindo aí, Binho? Sim, presidente Bacelar. Encaminho pelo PSB a votação sim e parabenizo Vossa Excelência por colocar em votação, acho que vamos ter os votos, deputado doutor Serginho, de todos os deputados. O que a gente está fazendo é resgatar algo que a gente já queria muito tempo atrás. Como eu sou antigo, houve várias tentativas. Está aqui o deputado Brazão. Quantos anos, deputado Brazão? Você esperou por isso? Muitos. E cada vez era... A gente aprovava, presidente Bacelar, e tinha um vírgula sempre que possível. Aí depois outro que aprovava e dizia, quando sair... Hoje é sem direito à pontuação. Hoje é assim, vírgula, de verdade, para valer. Cumpra-se. Cumpra-se. Então nós votamos sim, agora o Rio de Janeiro vai ser que nem Brasília. A gente nem quer aquele monte de emenda obscura, de um jeito... Não, é aquela emenda individual do valor acordado para começo de conversa. E cada um tem que se responsabilizar. Eu acho bem que tenha saúde e educação. E mais, presidente Bacelar, nós temos que ter muita responsabilidade, porque vai ser a primeira vez que isso vai ser para valer, para escolher bem escolhido, ser muito bem feito, muito bem executado, até para a gente poder ampliar nos exercícios seguintes com responsabilidade. Parabéns, presidente Bacelar. Muito obrigado, deputado Mink. A presidência procede à primeira chamada. Deputado Brazão, por gentileza. Boa tarde a todos. Eu quero agradecer entre a união de todos. Isso que o parlamento tem que estar unido, né? Essa emenda é positiva para todos, para a gente ajudar o nosso estado do Rio de Janeiro. Espero que todos votem sim, pelo amor de Deus. Muito obrigado aí. Obrigado, deputado Brazão. Ele estava nervoso no colégio de líder, aquele outro, né, Jari? Falei, tem que votar emenda. Falei, calma. Deputado Brazão. A deputada André te chamando. Deputado Brazão, eu vou repassar minhas emendas para Vossa Excelência. Deputado Luiz Paulo, por favor. A presidência procede à primeira chamada. Deputado Alan Lopes.
Deputado Anderson Moraes. Deputado Arthur Monteiro. Deputado Cláudio Caiado. Presidente, favorável, acompanhando a CCJ. Não, é teu voto nominal só, sim ou não. Perdoa, presidente. Sem problema. Voto sim, presidente. Para Vossa Excelência votar correto, né? Depois tem um questionamento aí, eu não posso perder teu voto. Deputada Dani Balbi. Presidente, vou aproveitar e vou encaminhar pela bancada do PCdoB. Tendo em vista a importância de maior participação do Parlamento Fluminense, uma vez que nós somos os legítimos representantes do povo, na discussão acerca do orçamento público e da sua efetiva integralização, encaminho voto sim à matéria em discussão, presidente. Muito obrigado, deputada Dani. Deputado doutor Pedro Ricardo. Deputado Tia Ju. Senhor presidente, o deputado Brazão e os demais deputados aí que estão fazendo a proposta, essa emenda, devia agradecer a tia também, né, que fez uma grande provocação aqui no parlamento, trazendo aí a possibilidade de uma mensagem do governo com relação à emenda impositiva. Essa emenda nada mais é de uma possibilidade de participação de todos na peça orçamentária. E será um avanço, porque, lamentavelmente, só o Estado do Rio de Janeiro não tinha emenda parlamentar. E, mais uma vez, Vossa Excelência, com maestria, com uma boa condução, com um bom debate, um bom diálogo, uniu direita, esquerda e centro num consenso que não é benefício dos deputados e deputadas, mas que nós possamos ajudar o nosso governo a direcionar as políticas públicas assertivas, porque na ponta nós estamos e a gente sabe o sentimento da necessidade que as pessoas têm. Então, parabéns mais uma vez ao Parlamento na condução de Vossa Excelência. E, Brazão, eu aceito o muito obrigado por eu ter feito a provocação da indicação legislativa. Senhor presidente. Deputado, obrigado, Tia Ju, pelas palavras. Muito obrigado. Deputado Chico Machado. Senhor presidente, eu quero aqui deixar registrado o meu voto favorável, apesar de ter certeza que o governador Cláudio Castro tem feito uma ótima utilização dos recursos do Estado do Rio de Janeiro. Transformou o nosso Estado num verdadeiro canteiro de obras. Nós temos obras nas 92 cidades do Estado, mas aqui, sendo solidário ao companheiro Pedro Brazão e demais autores desse projeto, o ex-presidente dessa casa, votei favorável, mas tendo a certeza que o governador Cláudio Castro tem feito um uso importante, levando dinamismo para toda a região do Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado. Senhor presidente, declaração de voto. Com gentileza. Votei sim, mas eu quero fazer uma análise aqui e parabenizar a Vossa Excelência, que eu não tenho dúvida que o senhor é o grande maestro nessa vitória do Parlamento do nosso Estado. Haja visto que era só o Estado do Rio, o Ceará, que não tinha, né, a emenda impositiva, várias câmaras de vereadores já têm, e eu não tenho dúvida que, se houvesse algum resquício de oposição de Vossa Excelência, claro, essa matéria não seria votada como está sendo. E a gente sabe perfeitamente que é uma matéria de interesse de todos os parlamentares, haja visto que é um instrumento que os deputados terão daqui para frente, não é, para efetivar os trabalhos comunitários nos seus municípios, junto aos prefeitos, junto às entidades que o deputado representa. Eu até estranho porque isto não tenha sido feito em outra legislatura. Porque isso não tem sido feito, não foi feito em outra legislatura. Faltou interesse da mesa diretora de legislatura passada. Parabéns, presidente. Muito obrigado, deputado Ottoni de Paula Pai, deputado Felipe Pobel. Obrigado, presidente. Presidente, essa é a pauta que eu, principalmente, venho brigando desde o início do meu mandato. Eu sou um deputado que anda o Estado todo. Estou na região norte, noroeste, região serrana, eu rodo tudo.
E eu sinto na pele a dificuldade que muitos municípios passam com coisas mínimas, coisas bobas. A gente chega no município do interior, por exemplo, chega lá com 250 mil de emenda, 300 mil, 500, você vai estar ajudando aquele município que tem um orçamento pequeno. E aí, presidente, isso vai além só de você levar, né, a emenda para o município. Nós temos o poder de fiscalizar essa verba, juntamente com a verba enviada pelo governo do estado. Agora, uma coisa que eu faço um alerta. Não podemos levar, destinar verbas para municípios como o de Campos, com a administração que está lá. Porque o que eu encontrei sexta-feira em Campos é um escárnio, um tapa na cara da população. Inaceitável. O governo do estado tem investido quase R$1 bilhão na cidade de Campos e eu encontrar médicos fantasma, médicos morando na Bahia recebendo pela cidade de Campos, algo inaceitável, algo que nós estamos levando a todas as esferas para denunciar esse escárnio com a cidade bilionária que é a cidade de Campos. O governador Cláudio Castro destinou 70 milhões para a reforma do HGG. E lá, nego, pegando dinheiro, dando tapa na cara da população. Presidente, encontrei médicos que assinou a folha de ponto do mês todo, pô. Eu tenho posse aqui o áudio que eu publiquei, que eu mostrei na audiência pública, junto com o irmão de Vossa Excelência, o vereador presidente Marquinhos Barcelar, onde a coordenadora de saúde convoca os médicos para ir assinar o ponto que não tinha assinado. E ela queria saber como é que ela ia resolver já quem já tinha assinado o mês todo, porque o deputado, ela ainda usou do termo, que aquele deputado capeta estava na cidade e ele olha tudo. Esconderam o rato, mas deixaram o rabo do lado de fora. Eu encontrei toda a sacanagem no município de Campos. Fica aqui meu repúdio ao prefeito de Campos se não tomar uma atitude louvável para com aqueles funcionários que hoje estão lesando o estado e lesando a população. Muito obrigado, presidente. Obrigado, deputado Pobel. A presidência proclama o resultado. Votaram 68 deputados, uma vez que dois se encontram de licença. Tivemos 68 votos sim. Esse pessoal de Macaé está eufórico hoje, Andrezinho. Parabéns a cada um, colegas deputados, que a gente prometeu no início da gestão, a gente está cumprindo essa nossa marca. Há sobre a mesa o seguinte requerimento de destaque. Requeiro na forma regimental destaque para rejeição do parágrafo 13º do artigo 1º do substitutivo. Senhores, que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em votação, a matéria destacada. Senhores, que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Vai incorporar a matéria destacada e aprovada ao substitutivo. Vai a redação do vencido para a segunda discussão. Deputado Luiz Paulo. Não, presidente, só para fazer uma pequena correção. Não vai incorporar, vai subtrair, é supressiva. É, subtrair, supressiva, presidente. Realmente. Deputado Mink, em seguida, deputado Brazão. Já lhe parabenizei, mas são duas perguntas. Primeiro, você já tem uma previsão da segunda votação, quando será? E a outra, já que você está falando a de pagamento... A segunda votação é hoje também, tudo hoje. Ah, hoje também, beleza. Hoje é barba, cabelo e bigode, para a gente fazer. E já que Vossa Excelência... Meia-noite, não temos pressa. Já que Vossa Excelência está fazendo o cúmplice de todas as promessas, eu lhe pergunto, e os nossos vetos? Tá combinado para agora, final de novembro, a gente zera a pauta. Final de novembro, deputado, ou de outubro? De outubro, perdão. Final de outubro. Perdão. Agora, beleza, cumpra-se. É os nossos, conforme falado no colégio de líderes, um pouco da pauta que a gente tem que terminar. Deputado Brazão, quer falar? Brazão. Deputado Brazão, em seguida Jorge Felipe, para a gente seguir a pauta. Vamos lá, galera, já tem muito voto aí. Boa tarde a todos. Quero agradecer primeiramente a Deus, tá? E quero agradecer aqui o nosso presidente, o Rodrigo Barcelar, por ter essa coragem de ter posto essa emenda impositiva aqui para que a gente possa ser agraciado na nossa gestão nesses 4 anos nossos, né? Que a gente precisa muito dividir essa responsabilidade do governo e cuidar também dos nossos municípios, tá? Meu muito obrigado a todos os parlamentares, tá? Muito obrigado pela essa votação linda aí de 68 votos, entendeu? A favor que a gente possa ter esse direito, tá, presidente? Muito obrigado, presidente. Muito obrigado pelas palavras, deputado Brazão. Deputado Jorge Felipe Neto.
pedir a Vossa Excelência uma questão de ordem, que, por favor, possamos, ao final dessa presente sessão ordinária, suspender a sessão para realizar a Comissão de Emendas Constitucionais e Vetos, aprovar a redação do vencido e votar ainda hoje as PECs. Presidência defere o pedido de Vossa Excelência. Então, deferido, presidente, aproveito para convocar a reunião extraordinária os senhores deputados Rosenberg de Reis, Rodrigo Amorim, Brazão, Chico Machado, efetivos, e suplentes Marcelo Dino, Dionísio Lim, Júlio Rocha, Samuel Malafaia, Andrezinho Siciliano, às 18 horas, na sala da mesa diretora, ali atrás do plenário, para que a gente realize a comissão. Obrigado. Muito obrigado, deputado Jorge Felipe Neto. Anuncio, em discussão única, projeto de resolução número 336-2023, de autoria da deputada Célia Jordão, que concede a medalha Tiradentes e seu respectivo diploma ao cônsul-geral do Japão no Rio de Janeiro, excelentíssimo senhor Ken Ashiba. Parecer da Comissão de Normas Internas e Proposições Externas, favorável, relator deputado Renato Miranda. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Em votação, os senhores que aprovam permaneçam como estão. Aprovado, vai a promulgação. Presidente, só pela ordem, muito rapidamente, para deputada anotar Célia, a coautoria da deputada Élica Takimoto no presente projeto de resolução e agradecer Vossa Excelência pela compreensão e inclusão na ordem do dia, porque o cônsul está de retorno para o Japão no dia de amanhã. Muito obrigado, deputada Célio. Deputado Luiz Paulo, deputado Carlos Mink, estou pedindo a compreensão de Vossas Excelências, nossos decanos, para deixar o expediente final para depois das extraordinárias, por favor, todos que concordam, por favor. Muito obrigado. Presidente, pela ordem rapidamente. Deputada Élica. Coisa rapidinha. Presidente, no último dia 17 foi o Dia Nacional da Vacinação. O que me inspirou a protocolar o projeto de lei número 869, que torna essa data o Dia Estadual da Vacinação, com o objetivo de divulgar, mobilizar e conscientizar sobre a cobertura vacinal em nosso estado. Afinal, as vacinas salvam vidas, como sabemos. Então, quero aproveitar para convidar os nobres colegas e todo o público que nos assiste pela audiência pública que faremos amanhã. Convidar para a audiência pública que a gente vai fazer amanhã, no dia 25/10, às 10h30, no auditório da ELERJ, com o tema Quem Ama Vacina. Obrigada, presidente. Comunico a Vossas Excelências que estou antecipando em meia hora as sessões extraordinárias. Todos concordam, permaneçam como estão. Aprovado. Está encerrada a sessão. Havendo número legal, sob a proteção de Deus, iniciamos o nosso trabalho. Está aberta a sessão. A presidência convida o nobre deputado Fred Pacheco para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Senhor presidente, a ata reflete com exatidão o ocorrido na 93ª sessão ordinária, que, iniciada às 14 horas, encerrou-se às 17 horas e 58 minutos. Lida e aprovada a ata, passa a ordem do dia. Muito obrigado, deputado Fred Pacheco. Anuncio, em regime de urgência, em votação, em discussão única, projeto de lei complementar número 14 de 2023, de autoria do Poder Executivo, mensagem número 24 de 2023, que altera a Lei Complementar número 178 de 20 de dezembro de 2017, que cria o Fundo Estadual de Investimentos e Ações de Segurança Pública e Desenvolvimento Social, FISED, nos termos dos parágrafos 6º e 7º do artigo 183 da Constituição do Estado do Rio de Janeiro. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela Constitucionalidade, de Legislação Constitucional Complementar e Códigos, favorável, de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, favorável, e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, favorável. Relatores, deputados Rodrigo Amorim, Marcelo Dino, Carlinhos BNH e doutor Serginho. Pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, Legislação Constitucional Complementar e Códigos,
Segurança Pública e Assuntos de Polícia, Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado doutor Serginho. Senhor presidente, o parecer é favorável com subemenda aglutinativa às emendas de números 1, 3 e 7, contrário às demais emendas, concluindo por substitutivo, pedindo forma final de redação. Muito obrigado, deputado doutor Serginho. Pela Comissão de Legislação Constitucional, nosso presidente Marcelo Dino. Acompanha a CCJ, senhor presidente. Pela Comissão de Segurança Pública e Assuntos de Polícia, deputado Márcio Gualberto. Deputado Carlinhos BNH. Parecer favorável com a CCJ, presidente. Muito obrigado. Pela Comissão de Orçamento e Finanças, nosso presidente, deputado André Corrêa. Favorável. Muito obrigado. Com os pareceres emitidos em votação, o substitutivo da Comissão de Constituição e Justiça. Senhores, concluindo por substitutivo, pedindo forma final de redação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Salvo destaque. Há sobre a mesa dois destaques. O deputado Luiz Paulo, aprovação das emendas modificativas número 629. Só para registrar o voto contrário do pessoal. Dani Balbi também, voto contrário do PCdoB. Pessoal todo. Senhor presidente, eu queria que Vossa Excelência registrasse os dois destaques. Eu não vou encaminhar, não vou pedir verificação, mas é importante registrar que houve esses dois destaques. Vote para votar? Não, não, bota de boca. Só registrar. Só. Foram apresentados pelo deputado Luiz Paulo o destaque para aprovação da emenda modificativa número 6 e aprovação da emenda modificativa número 9. Já vai um galinho? Rejeitados. Aprovado, vai autógrafo. Anuncio, em regime de urgência, em votação, em discussão única, projeto de lei número 2.387/2023, de autoria do Poder Executivo, mensagem número 25/2023, que altera a lei número 1060, de 10 de novembro de 86, que institui o Fundo Especial de Controle Ambiental, FECAM, e dá outras providências. Pareceres das comissões de Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emendas, de defesa do meio ambiente favorável com as emendas da CCJ, de saneamento ambiental favorável, Minas e Energia favorável com as emendas da CCJ, de política urbana, habitação e assuntos fundiários favorável com as emendas da CCJ, de transporte favorável com as emendas da CCJ, de agricultura, pecuária, políticas rural, agrária e pesqueira, favorável. De assuntos municipais e de desenvolvimento regional, favorável com as emendas da CCJ. E de ciência e tecnologia, contrário. E de orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle, favorável. Relatores, deputados Rodrigo Amorim, Jorge Felipe Neto, Lucinha, Guilherme De Laroli, Jorge Felipe Neto, Dionísio Lins, Valdo Ceasa, Renato Machado, Élica Takimoto e doutor Serginho, pendendo de pareceres das comissões Constituição e Justiça, Defesa do Meio Ambiente, Saneamento Ambiental, Minas e Energia, Política Urbana e Habitação e Assuntos Fundiários, Transportes, Agricultura, Pecuária, Assuntos Municipais e Desenvolvimento Regional, Ciência e Tecnologia e Orçamento e Finanças, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado doutor Serginho. Presidente, antes do parecer, comunicar que o deputado Antônio Moraes vai falar para o senhor um projeto bacana que o nosso amigo o deputado Val está elaborando. Parecer favorável às emendas números 1, 2, 7, 23 e 25. Favorável com subemendas, emendas números 14 e 17. Favorável com subemenda aglutinativa às emendas de números 4, 6, 13, 20 e 24. Prejudicada a emenda de número 38 pela redação original. Contrária às demais emendas, concluindo por substitutivo, pedindo forma final de redação. Muito obrigado, deputado doutor Serginho. Pela Comissão de Meio Ambiente, Jorge Felipe Neto.
Presidente, parecer é favorável, conforme a CCJ. Muito obrigado. Pela Comissão de Saneamento Ambiental, deputado Jari Oliveira. Senhor presidente, favorável com as emendas da CCJ. Muito obrigado, deputado Jari. Pela Comissão de Minas e Energia, deputado André Correia. Presidente, acompanhando o voto, é favorável. Muito obrigado. Pela Comissão de Política Urbana e Habitação, deputado Cláudio Caiado. Querido presidente, acompanho o parecer da CCJ. Pela comissão, muito obrigado, deputado Caiado. Pela comissão de transporte, deputado Dionísio Lins. A comissão de transporte vota favorável com a CCJ. Muito obrigado. Pela comissão de agricultura, deputado Valceasa. Favorável, senhor presidente. Muito obrigado. Pela comissão de assuntos municipais, deputado Carlos Macedo. Favorável, de acordo com a CCJ. Muito obrigado, deputado Macedo. Pela Comissão de Ciência e Tecnologia, deputada Élica Takimoto. Presidente, parecer contrário às emendas 32, 33 e 34 e favorável às demais emendas. Obrigado. Pela Comissão de Orçamento, deputado amigo André Correia. Favorável. Muito obrigado. Com os pareceres emitidos... Presidente, pela ordem, bem deputado rapidinho. Deputado Mink, por favor. É bem rápido. Bom, eu sou autor original do FECAM na Constituição Estadual e participei do Colégio de Líderes. Então, dá um rápido esclarecimento. Nós acordamos no Colégio de Líderes tirar os transportes poluentes. Foi realmente retirado. Também acordamos ajustar a composição do Conselho, deputado André Correia, que estava errada, até o MP fazia parte. O MP não pode fazer, o MP fiscaliza, e outras questões. Tentamos colocar uma autonomia maior com o INEA sendo o executor oficial, mas isso não passou, era uma forma de evitar qualquer tipo de contingenciamento. E a questão dos TACs, isso já está numa outra emenda constitucional. Aqueles 31 casos que pode usar o FECAM, já tinha posto na Constituição. Então, não houve grande alteração em relação ao que já está na Constituição. Portanto, hoje de manhã eu verifiquei que estava errada a composição. Falei com o deputado Amorim, com o nosso procurador e achador, doutor Robson, e foi consertado, queria até agradecer ao doutor Robson e ao Amorim, que consertaram uma coisa que estava em desacordo na composição. Então, do jeito que está, corresponde ao que foi acordado no Colégio de Líderes. Deputado Luiz Paulo. Presidente, eu estou aqui encaminhando a votação. Porque, veja só, eu hoje acho que, neste projeto relativo ao FECAM, talvez seja a melhor redação que veio entre tantos outros projetos. E, especificamente, eu solicitei que, além de ter introduzido o doutor Adilson no Fundo Soberano, também no inciso 3º do FECAM, fosse introduzida a transição energética. Porque a transição energética é exatamente algo importantíssimo para o FECAM, sair do combustível fóssil para o combustível não poluente, tipo solar, eólica, etc. Isso foi acatado. Mas também foi acatado no inciso... Deixa eu achar aqui qual é o inciso. No inciso 31,
Não, desculpe, no inciso 12, estava a demarcação da faixa marginal, o deputado Mink, de proteção das lagoas e lagunas. E nós acrescentamos rios, que é mais fundamental ainda. E no 31, muitos parlamentares emendaram, eu inclusive, deputada Lucinha, deputado Mink, e tantos outros, e ficou uma redação que me pareceu oportuna. Programas e projetos voltados a incentivar o uso e a ofertar adequadamente serviço de transporte coletivo de passageiro, de cargas por trilhos, sobretudo os de baixa emissão de carbono, como metrô, veículos leves sobre trilhos e transportes coletivos movidos por energia não fóssil, como a energia elétrica, hidrogênio, entre outras possibilidades. Então, a redação proposta, ela visou melhorar o encaminhamento. Mas eu fiz um destaque porque eu verifiquei a necessidade, secretária Adilson, da gente fortalecer o nosso controle interno. O controle interno está absolutamente desfalcado. E o controle interno é responsável por uma missão imensa que tem o Poder Executivo, de que o controle interno possa fazer o controle antes que vá para o Tribunal de Contas. Então, eu aproveitei essa emenda dos 31 incisos e botei um parágrafo quarto dizendo o seguinte: o Poder Executivo poderá destinar recursos do FECAM para o Fundo de Aprimoramento de Controle Interno, FACI-RJ, da Controladoria Geral do Estado do Rio de Janeiro, de forma a criar conjunto estruturado de medidas institucionais voltadas para prevenção, detecção, punição e remediação de fraudes, atos de corrupção, conflitos de interesse e desvio de concurso na aplicação destes recursos do fundo. Isto não foi acatado. Então, senhor presidente, eu estou destacando, e nesse caso específico, eu gostaria que o senhor votasse o destaque, né, para mim assinalar o meu voto favorável, sem pedido de verificação de quórum. Em votação, substitutivo com forma final de redação. Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Salvo destaque. Há sobre a mesa o destaque do deputado Luiz Paulo da aprovação da emenda modificativa número 36. Rejeitado, né? Senhores que aprovam, permaneçam como estão. Rejeitado. Assinalando, senhor presidente, meu voto favorável da deputada Lucinha também. Lucinha, deputado Luiz Paulo, deputado Serafini, deputada Dani Monteiro, deputada Marta Rocha, deputado Dani Balbo, deputado Jari. Pessoal todo. Nada mais havendo a tratar, está encerrada a sessão. Antes, porém, a presidência pediu para publicar todas as redações do vencido, das PECs, no extra agora, e colocou numa terceira sessão extraordinária, que eu estou pedindo a concordância de Vossa Excelência para a gente antecipar e já iniciar imediatamente. Como segunda, todos concordam? Aprovado. Havendo o número legal sobre a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos. Está aberta a sessão, a presidência convida o excelentíssimo deputado André Correia para fazer a leitura da ata da sessão anterior, por favor. A ata reflete com exatidão o ocorrido na 10ª sessão extraordinária, que iniciada às 17 horas e 59 minutos, encerrou-se às 18 horas e 15 minutos.
Muito obrigado, deputado André Correia. Lida e aprovada a ata, passa-se a ordem do dia. Anuncio, em tramitação ordinária, em segunda discussão, redação do vencido. Proposta de emenda constitucional número 12A de 2023, de autoria do Poder Executivo, mensagem número 23/2023, que dispõe sobre a reversão dos recursos de fundos, autarquias e fundações do Poder Executivo Estadual ao Tesouro Estadual. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Está aberto o processo de votação. Por favor, senhores e senhoras deputados. Vai encaminhar, deputado, líder de governo, doutor Serginho. Lembrando aos senhores deputados que a gente está em votação nominal. A liderança do governo encaminha pelo voto sim favorável à PEC de número 12. A presidência irá proceder à primeira chamada. Deputado Alan Lopes, deputado Andrezinho Siciliano, deputado Brazão, deputada Célia Jordão, deputado Dr. Pedro Ricardo, deputada Érica Takimoto, deputado Giovanni Ratinho, deputado Jair Bittencourt, deputado Renato Machado, deputado Rodrigo Amorim, deputado Rosenberg Reis, deputada Verônica Lima e deputada Zeidan. Senhor presidente, pela ordem, a deputada Célia Jordão foi entregar a medalha para o cônsul, que acabamos de aprovar aqui. A presidência procede à segunda chamada. Deputado Alan Lopes, deputada Célia Jordão, deputado Dr. Pedro Ricardo. Pela bancada do PT, voto ao contrário, presidente. Perfeito. Deputado Dr. Pedro Ricardo, deputada Érica Takimoto, deputado Jair Bittencourt, deputado Rodrigo Amorim, deputado Rosenberg Reis, deputada Verônica Lima e deputado Zeidan. Deputado Rosenberg Reis. Sim, senhor presidente. Se puder, eu vou votar, agora eu vou sair daqui agora. O
A presidência proclama o resultado. Votaram 62 deputados, 51 sim, 11 não. Matéria aprovada, vai à promulgação. Anuncio proposta de emenda constitucional número 13A de 2023, de autoria do deputado Fred Pacheco, que altera o inciso 1º do parágrafo 3º do artigo 226A da Constituição do Estado do Rio de Janeiro, que versa sobre política industrial, comercial e de serviços. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Está aberto o processo de votação, senhores e senhoras deputados, votação nominal para encaminhar deputado doutor Serginho. Senhor presidente, mais uma vez lembrando aos senhores deputados que estamos em votação nominal, a liderança de governo encaminha o voto sim. Presidente, pela ordem. Foi feito um destaque na primeira discussão do projeto anterior que não consta na emenda da PEC agora, emenda 24, destaque 24. Não consta na PEC. Destaque foi na votação anterior, não foi nessa. Presente. Só para esclarecer, o nobre deputado André Ciliano, Jorge Felipe, por favor. Que consta da redação do vencido que foi aprovado na discussão anterior. Perfeito. Sanada a dúvida, deputado? Obrigado, presidente. Nada. Para encaminhar, presidente. Por favor, deputado Rosenberg. O MDB vota sim, senhor presidente. Muito obrigado. Elton. Consegui. Caminha a voto, bancada do pessoal, senhor presidente. Bancada do pessoal vota não. A presidência irá proceder à primeira chamada. Deputado Andrezinho Siciliano. Deputado Arthur Monteiro. Deputado Brazão. Deputado Carlinhos BNH. Deputada Célia Jordão. Deputado Cláudio Caiado. Deputada Érica Takimoto. Deputado Giovanni Ratinho. Deputado Léo Vieira, deputado Marcelo Dino, deputado Márcio Gualberto, deputado Renato Machado, deputada Érica. Presidente, encaminho o voto contrário da bancada do PT. Perfeito. Deputada Verônica Lima. A presidência irá proceder à segunda chamada. Deputado Brazão. Deputada Célia Jordão. Deputado Érica Takimoto. Senhora, se puder. Obrigado, no painel. Obrigado. Deputado Giovanni Ratinho. Deputado Léo Vieira. Deputado Márcio Gualberto. Deputada Verônica Lima.
A presidência, deputada Célia Jordão, por favor. Painel, aproveitar o ensejo da sua presença para não fazer outra chamada. Muito obrigado, deputada. A presidência proclama o resultado. Votaram 65 deputados, 52 votos sim, 53 votaram 66 agora no painel. Votaram 53 votos sim, 13 votos não. A matéria foi aprovada, vai à promulgação. Anuncio. Proposta de emenda constitucional número 76A de 2022, de autoria dos deputados Brazão, André Siciliano, Rosenberg Reis, Márcio Canella, Rodrigo Amorim, Jair Bittencourt, Márcio Gualberto, Marcelo Dino e Marcos Miller, que altera os artigos 209 e 210 da Constituição do Estado do Rio de Janeiro, que versam sobre finanças públicas. Em discussão, não havendo quem queira discutir, encerrada a discussão. Está aberto o processo de votação nominal no painel. Senhores e senhoras deputados, para encaminhar pela liderança do governo, deputado doutor Serginho. Senhor presidente, lembrando novamente, senhores deputados, que estamos em votação nominal, a liderança do governo encaminha o voto sim. Para que ameaça, presidente? Senhor presidente, o MDB vota sim. Essa aqui vai vir antes dessa. Hoje é 9:30 da noite. A presidência irá proceder à primeira chamada. Painel. Vai corrigir depois internamente. Só observação a cada nobre deputado. Proposta de emenda constitucional número 76 de 2022. No painel está 23, mas será corrigido pelo nosso coronel Jairo. É emenda impositiva, perfeito. Se não for unânime, o governador vai recorrer, hein, gente. Deputada Élica, está aberta. Presidente, fica à vontade. É, encaminhar o voto favorável da bancada do PT. Muito obrigado, deputada Élica. A presidência irá proceder à primeira chamada. Deputado Alan Lopes. Deputado Brazão. Deputado Carlinhos BNH. Deputado Cláudio Caiado, deputada Dani Monteiro,
deputado Daniel Librelon, deputado delegado, cantor, ator, Carlos Augusto, deputado Elton Cristo, deputado Fábio Silva, deputado Felipinho Raves, deputado Giovanni Ratinho, deputada Verônica Lima e deputado Vinícius Cozzolino. A presidência irá proceder à segunda chamada. Deputado Alan Lopes. Deputado Brazão. O dedo está falhando, Brazão. O dedo está falhando, Carlinhos. Está aqui, ô Muni, ó. Então esfrega, esfrega no paletó. Deputado Brazão está votando. Deputado Cláudio Caiado. Meu cabeça de área está cochilando. Deputada Verônica Lima. Pela chamada aqui são esses. Vou só aguardar o deputado Brazão, que está ali na tentativa de votar, para a gente encerrar a votação. Alguém, por favor, empreste um dedo ao Brazão aí. Marina chegou, né? A presidência irá proclamar o resultado. Votaram 67 deputados com 67 votos favoráveis. Voto sim. Aprovado. Vai à promulgação. Está encerrada a sessão. Havendo número legal e sob a proteção de Deus, iniciamos os nossos trabalhos. Está aberta a sessão. A presidência convida o excelentíssimo deputado Valdeci da Saúde para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Senhor presidente, a ata reflete com exatidão o ocorrido na 11ª sessão extraordinária, que iniciada às 18 horas e 16 minutos, encerrasse às 18 horas e 34 minutos. Lida e aprovada a ata, passa-se a ordem do dia. Muito obrigado, deputado Valdeci. Estou olhando a deputada Índia aqui, atacando os bombons que não para. Anuncio, em regime de urgência, em votação, em discussão única, projeto de lei número 2390 de 2023, de autoria do Poder Executivo, mensagem número 28 de 2023, que internaliza o convênio ICMS 83/23, e prorroga o prazo da isenção do imposto sobre circulação de mercadorias e prestação de serviços de transporte interestadual e intermunicipal e de comunicação, ICMS, nas operações internas com arroz e feijão, concedida pela Lei Estadual número 9.391, de 2 de setembro de 2021. Pareceres das Comissões de Constituição e Justiça pela Constitucionalidade com emenda, de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, favorável, de Segurança Alimentar, favorável, de Economia, Indústria e Comércio, favorável, de Tributação, Controle da Arrecadação Estadual, de Fiscalização dos Tributos Estaduais, favorável com a emenda da CCJ, e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, favorável. Relatores, deputados Rodrigo Amorim, Dani Monteiro,
Marina, do MST, Anderson Moraes, Arthur Monteiro e doutor Serginho, pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, Segurança Alimentar, Economia, Indústria e Comércio, Tributação, Controle da Arrecadação Estadual, de Fiscalização dos Tributos Estaduais e de Orçamento, Finanças, Fiscalização Financeira e Controle, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela Comissão de Constituição e Justiça, deputado doutor Serginho. Contrário às emendas, concluindo por substitutivo, pedindo forma final de redação, senhor presidente. Senhor presidente. Deputado Luiz Paulo, por favor. São 18 horas e 37 minutos. Vou abrir a divergência. Deputado doutor Serginho tem que ser um perfeccionista. O parecer dele está errado. O parecer correto é prejudicar as emendas 1 e 2, porque a CCJ já fez emenda similar. Senhor presidente, toma um voto divergente, estão prejudicadas as emendas 1 e 2. Viu? Que esse plenário, eu vou te falar uma coisa, vai acabar em flores. Pela emenda da CCJ, concluindo por substitutivo e pedindo forma final de redação, senhor presidente. Está mais claro que nunca que o deputado Luiz Paulo quer pegar a liderança de Vossa Excelência com toda certeza. Abre o olho. Presidente, aqui eu estou na condição de relator da CCJ, Rodrigo Amorim, que abre o olho dele. Pela Comissão de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania, nossa querida amiga deputada Dani Monteiro. Presidente, essa é uma das isenções que vale a pena vir aqui dar parecer e vale a pena declarar. Conversava, inclusive, com o deputado Rosenberg Reis, que é autor do projeto de lei, da lei original, do quanto que essas isenções trazem um impacto social e humanitário enorme para o Estado. As duas emendas que foram feitas, elas são importantes para o projeto. Uma do deputado Amorim, que coloca temporalidade, que eu acho que todas as isenções elas devem ter periodicidade também, avaliação. Ah, foi da CC. E também a emenda do deputado Luiz Paulo, que eu acho que é de uma sensibilidade ainda maior, né? Porque apenas o arroz e o feijão e não toda a cesta básica. Embora o convênio seja arroz e feijão, mas eu queria dizer que essa emenda também é muito importante para o impacto que a política tenta, que essa política de isenção tenta garantir. Então, no mérito, essa Comissão de Direitos Humanos dá favorável às duas emendas. Parabenizo novamente o autor do projeto original, embora a minha lei tenha sido revogada e a dele prorrogada, mas está aqui, ó, um ele trabalho... Ele vem correndo, você viu, Dani? Ele vem correndo. Vi. Parabéns pela lei. Desceu lá do 19º, vem correndo de escada. Pela Comissão de Segurança Alimentar, nossa querida amiga presidenta, deputada Marina, do MST. Presidente, considerando que esse projeto é super benéfico para o conjunto da sociedade, né, que poderá ter os preços aí dos itens da cesta básica mais barata, principalmente do arroz e do feijão, então o nosso voto é favorável pela Comissão de Segurança Alimentar e acompanha a CCJ. Obrigada, presidente. Pela Comissão de Economia e Indústria, deputado Anderson Moraes. Senhor presidente, favorável. Repete o voto, por favor, deputado Anderson. Senhor presidente, favorável, acompanhando a CCJ. Muito obrigado, deputado Anderson. Pela Comissão de Tributação, deputado Arthur Monteiro. Boa tarde, senhor presidente. Favorável, acompanha a CCJ. Muito obrigado, deputado Arthur. Pela Comissão de Orçamento, deputado André Correia. Deputado Carlos Macedo. Presidente, favorável em conformidade com a CCJ. Muito obrigado, deputado. Com os pareceres emitidos em votação substitutivo da CCJ. Os senhores que aprovam permaneçam como estão.
Aprovado. Vai autógrafo. Anuncio, em regime de urgência, em votação, em discussão única, projeto de lei complementar número 13 de 2023, de autoria do deputado Fred Pacheco, que altera a lei complementar número 200 de 2 de março de 2022 e dá outras providências. Pareceres das comissões Constituição e Justiça pela constitucionalidade com emendas, de legislação constitucional complementar e códigos, favorável com as emendas da CCJ, de Minas e Energia, favorável com as emendas da CCJ, de defesa dos direitos humanos e cidadania, contrário, de educação, favorável com as emendas da CCJ, de saúde, favorável com as emendas da CCJ, de política urbana e habitação, favorável com as emendas da CCJ, de transporte, favorável com as emendas da CCJ, de trabalho, legislação social e seguridade social, contrário, de economia, indústria e comércio, favorável com as emendas da CCJ, de ciência e tecnologia, contrário, de orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle, favorável. Relatores, deputados Rodrigo Amorim, Marcelo Dino, Guilherme De Laroli, Dani Monteiro, Vitor Júnior, Tandy Vieira, Cláudio Caiado, Dionísio Lins, Dani Balbi, Anderson Moraes, Élica Takimoto e doutor Serginho, pendendo de pareceres das comissões de Constituição e Justiça, legislação constitucional complementar e códigos, Minas e Energia, defesa dos direitos humanos e cidadania, educação, saúde, política urbana, habitação e assuntos fundiários, de transportes, de trabalho, legislação social, seguridade social, de economia, indústria e comércio, ciência e tecnologia e orçamento, finanças, fiscalização financeira e controle, as emendas de plenário. Para emitir parecer pela CCJ, deputado doutor Serginho. Senhor presidente, favorável à emenda de número 6, favorável com subemenda às emendas números 1, 13 e 35, prejudicada às emendas números 30 e 41 pela rejeição da emenda número 16. Números 31 e 49, pela rejeição da emenda número 18, números 34 e 48, pela rejeição da emenda número 26, 42, pela rejeição da emenda número 26, número 42, pela rejeição da emenda número 21, número 43, pela rejeição da emenda número 22, número 44, pela rejeição da emenda número 23, número 45, pela rejeição da emenda número 24, número 50, pela rejeição da emenda número 19, número 51, pela rejeição da emenda de número 20, número 52, pela rejeição da emenda de número 36, contrário às demais emendas, concluindo por substitutivo, pedindo forma final de redação. Deputado Luiz Paulo. Senhor presidente, eu queria a atenção do deputado doutor Serginho. Não estou aqui invocando acordo, porque nada disso que eu vou falar aqui, só uma questão eu falei lá no Colégio de Líderes. Mas a primeira questão, doutor Serginho, é o seguinte. O artigo 1º, letra C, isso é o Fundo Soberano. Investir em políticas públicas voltadas para o desenvolvimento social, especificamente nas áreas e funções da educação e saúde. Urbanismo, transporte e habitação. Deputado doutor Serginho, eu tinha solicitado que excluísse o termo urbanismo. Porque, se a gente for verificar o que é urbanismo, é trocar lâmpadas, é fazer pracinha, colocar banquinho na praça, brinquedo, pavimentar rua, pintar meio-fio. O que o senhor quiser é urbanismo. E essa palavra desfigura totalmente o conceito de fundo soberano.
Então, essa é a primeira observação que faço. Se Vossa Excelência poderia retirar o termo urbanismo no seu parecer. O quê? Não foi pactuado. Não estou dizendo, doutor Serginho, as coisas que eu estou levantando não foram pactuadas. Eu sou sempre honesto nas minhas posições. E a segunda questão, o senhor vai ver que outro absurdo é o parágrafo terceiro no seu substitutivo. Isto eu reclamei em plenário, eu e deputada Lucim, plenário não, lá no Colégio de Líder. Fica revogado o parágrafo 4º do artigo 1º da Lei Complementar 200, de 2 de março de 22. Vou ler para Vossa Excelência. Qual que é esse texto? Vou ler para Vossa Excelência o que é o parágrafo 4º do artigo 1º. Fica vedada a utilização dos recursos do Fundo Soberano para custeio das despesas orçamentárias, exceto aquelas oriundas dos projetos de investimento de que trata o artigo 2º, o parágrafo 2º deste artigo. Bem como fica vedado, presta atenção, ser utilizado como forma de apoiar qualquer forma de incentivo fiscal ou tributário. Quando o senhor capou tudo, o senhor está dizendo que o Fundo Soberano pode ser utilizado para incentivo fiscal ou tributário. A deputada Lucinha fez um destaque junto comigo em cima de uma emenda aditiva 11, onde ela escreve o seguinte, fica incluído o parágrafo 9º do artigo 1º da Lei Complementar no domingo, com a seguinte redação. Não botou a redação inteira, botou simplesmente: fica vedada a utilização do recurso do Fundo Soberano para apoiar qualquer forma de incentivo fiscal ou tributário. Eu acho que esta é uma questão fundamental. Fundo Soberano não é para apoiar incentivo fiscal ou tributário. Então, eu estou levantando as duas questões como apelo à Vossa Excelência, sendo que essa questão foi colocada no Colégio de Líderes. Não houve manifestação nem favorável, nem contrária. Para a sua reflexão. O deputado Luiz Paulo, no que se refere à primeira pontuação na questão de urbanismo, urbanismo é uma palavra que pode invocar muitas coisas. Como é uma exceção à regra, a gente está fazendo isso com temporalidade, por 3 anos, e eu queria colocar isso às mãos do governador do Poder Executivo para, com razoabilidade, não utilizar dentro de critérios que Vossa Excelência pontuou. Já no que se refere ao segundo ponto, também não foi objeto de acordo. Quando a gente fala da questão do benefício fiscal, há, por exemplo, investimentos que se faz necessário para o desenvolvimento econômico para que a pessoa atraia um benefício fiscal. Não existe um projeto de lei, o deputado, que se necessite e implique a aplicação de recursos do Estado para que o benefício seja implementado. Líder, vamos tirar o benefício, Está retirado, o presidente falou. Coisa, chegar a um consenso. O senhor tem sido tão benevolente, não vai ser agora, não, no último detalhe, faltando 1 minuto para o jogo acabar. Vou pedir a Vossa Excelência, carinhosamente, pelo menos o benefício. É só acatar o destaque. Estão acolhendo o destaque. A emenda 11. Acordo em plenário, desde que haja acordo com os demais líderes. A gente, de qualquer maneira, não pode utilizá-lo, então acho que eu não vejo motivo para... O secretário de planejamento, inclusive, está aqui para anuir ou não, né? Então, está acolhendo a retirada da questão do benefício fiscal. Como aquele grande... Vamos provar o destaque. Por favor, um bom acordo com o nosso líder, Luiz Paulo. Na verdade, Vossa Excelência quer que eu corrija o meu parecer para excluir o texto. A emenda 11, aprovar 11, é isso? Construção? Atende, Luiz Paulo. Então,
aprovada a emenda 11, não precisa nem destaque, que eu aprovo no meu parecer. Perfeito. Muito obrigado mais uma vez. O senhor está dizendo que o destaque da emenda 11 será incluído no texto. É na isso? Verdade, o destaque isso. Acaba sendo prejudicado porque eu estou acolhendo a emenda de número 11 no meu parecer da CCJ. Sem problema nenhum. Agora, caso a Lucinha queira... É isso? Então está resolvido, Lucinha. Está resolvido a questão, então, senhor Perfeito. Presidente. Estou acolhendo a emenda de número 11. Muito obrigado, líder. Muito obrigado. Vossa Excelência manda, senhor presidente. Não, só não pede, não. Meu cabeça de área fica só olhando de lá, ó, quietinho. Pela Comissão de Legislação Constitucional Complementar e Códigos, deputado Marcelo Dino. Está aqui. Acompanhe a CCJ, senhor Muito presidente. Obrigado. Pela Comissão de Minas e Energia, deputado Brazão. Deputado Poubel. Acompanhe a CCJ, presidente. Muito obrigado. Pela Comissão de Defesa dos Direitos Humanos, deputada Dani Monteiro. Senhor presidente, acho que do ponto de vista do que estava, né, esse PLC originalmente, a Alerj mostra mais uma vez o seu compromisso e consegue melhorar parte, né, do que estava previsto no PLC. Mas, ainda assim, eu acho que o Fundo Soberano é um importante... ferramenta para o nosso Estado pensar a saída da crise, né? A oposição ela vem reafirmando aqui muitas vezes o quanto que remanejos fiscais não resolverá o problema fiscal do Estado, que está na arrecadação. Não adianta contingenciar, desvincular, ampliar a possibilidade de gastos da receita se a gente não ampliar a recepção das receitas. E o Fundo Soberano é essa perspectiva do investimento a partir da ciência e da tecnologia. Então, com alguns aspectos que foi até aqui explorado pelo deputado Luiz Paulo, bem como algumas retiradas do Conselho Técnico-Científico do Fundo, essa Comissão de Direitos Humanos entende que os aspectos de investimento e de garantia de direitos fica difuso nesse PLC. Então, a gente é contrário ao projeto, permanece o parecer da semana passada, mas acreditamos que as emendas 36, 37, 52 e 53, no mérito, podem contribuir ao projeto e deveriam ser aprovadas. Muito obrigado, deputada. Pela Comissão de Educação, deputado Alan Lopes. Deputado Vitor Júnior. Deputado Flávio Serafini. Parecer contrário, senhor presidente. Pela Comissão de Saúde, deputado Tandy Vieira. Acompanha a CCJ, presidente. Muito obrigado. Pela Comissão de Política Urbana e Habitação, deputado Cláudio Caiado. Acompanho o parecer da CCJ, presidente. Muito obrigado, Caiado. Pela Comissão de Transporte, deputado Dionísio Lins. Favorável com a CCJ, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Dionísio Lins. Pela Comissão de Trabalho, deputada Dani Balbi. Contrário, presidente. Pela Comissão de Economia, Indústria e Comércio, deputado Anderson Moraes. Vai. Favorável, acompanhando o parecer da CCJ. Muito obrigado. Pela Comissão de Ciência e Tecnologia, deputada Élica Takimoto. Presidente, parecer contrário às emendas 12, 36, 37, 52, 53 e favorável às demais emendas. Muito obrigado. Pela Comissão de Orçamento, deputado André Correia. Deputado Carlos Macedo. Deputado doutor Serginho. Acompanha o CCJ, presidente. Com os pareceres emitidos em votação substitutivo da CCJ.
da CCJ. Os senhores que aprovam permaneçam como estão. Para discutir, presidente. Aprovado. Salvo destaque. Há sobre a mesa. Destaque. É, há sobre a mesa. Destaque do deputado Luiz Paulo pela aprovação da emenda modificativa número 1. Retirou? Então, aprovado. Discutir, presidente. Vai autógrafo. Discutir já passou. Vai pela ordem, voto. Presidente. Declaração de voto. Na verdade... Por favor, deputado. Presidente, na verdade, como autor do projeto, apenas para ressaltar a importância deste projeto e a sua condução também foi de extrema importância, presidente Bacelar. Nós temos hoje a tranquilidade de dizer que o governo tem tido a preocupação de cuidar desse Estado. Ninguém, presidente Bacelar, isso é muito importante que nós estamos tratando aqui. Eu tenho certeza que o governador Cláudio Castro, quando ele sai de casa com preocupação de cuidar das pessoas. Ninguém foi eleito para fazer com que alguém se prejudique. Cláudio Castro, nosso amigo e governador, tem isso no seu coração. O desejo de fazer com que esse Estado seja cada vez mais pulsante e possa, de fato, fazer da vida das pessoas que nele vivem uma vida melhor. Em alguns momentos é necessário reorganizar. E reorganizar finanças faz parte também de uma boa administração. Portanto, quando nós falamos do Fundo Soberano, é também uma oportunidade para se fazer um reajuste de coisas. Então, fizemos este PL em conformidade absoluta, a quatro mãos com o governo, para que, de fato, a população do Rio de Janeiro tenha a capacidade de viver melhor. E o servidor possa, com responsabilidade, receber o seu salário em dia e conseguir cada vez mais ter uma vida digna. Portanto, mais uma vez, parabéns pela condução. Estamos juntos nesse caminho, fazendo com que o Rio de Janeiro seja cada vez melhor. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado a Vossa Excelência, deputado Fred Pacheco. Eu gostaria, antes de passar a presidência para o deputado Tiaju... Voto contrário. Voto Mickey, contrário da bancada Josemar, do PSOL. Renata, Marta, Jari. Bancada Dani, do PSOL, presidente. Bancada do PSOL toda. Marta Rocha, Dani Balbi, Jari. Obrigada. E PT todo. Perfeito? Beijos, sim. Para declarar o voto, presidente. Já vou conceder, Andrezinho, por favor. Gostaria de comunicar aos deputados que quiserem ainda fazer uso do expediente final, como foi um acordo com Vossa Excelência da gente passar aqui para o final. Tiaju vai estar aqui presidindo à disposição. Quero, antes de passar aqui a presidência, agradecer a cada um dos senhores e senhoras deputados, mais uma vez, pelo que a gente assistiu aqui hoje, pelo equilíbrio, pela maturidade, pelo respeito, né, de todos nós, uns com os outros. Foi uma votação tranquila. E eu queria agradecer individualmente a cada um de vocês, em especial, deputado Luiz Paulo, por cada ensinamento aí, no Colégio de Líderes, estendendo assim ao plenário também. Muito obrigado. Obrigado, senhor presidente. Eu só queria que nesse último o senhor registrasse, visto que ele também não tirou a palavra urbanismo, obrigado. O meu voto contrário, fica o registro. Perfeito. Urbanismo. Lucinha contra, isso? Ok. Deputado Andrezinho, para declaração de voto. Presidente, registrar o meu voto contrário. Apesar de todo o esforço que foi feito por parte da presidência dessa casa, por parte da mesa diretora, em contato com os líderes, a matéria foi discutida e foi, de alguma forma, amaciada. Mas, por entender que o Fundo Soberano é um fundo que institui segurança financeira para o futuro, um fundo onde a gente possa fazer investimento e um fundo que a gente não precisa usar para fazer custeio de pessoal. Então, é lamentável que a gente precise desmontar o fundo, inclusive com algumas sugestões, no mínimo, carnavalescas, por conta de alguns companheiros dessa casa, e registrar contrário, mas também agradecer todo o carinho que o senhor teve com a pauta, e agradecer também ao companheiro Luiz Paulo, que ajudou a gente a destrinchar e melhorar um pouco essa mensagem tão perversa que, nesse momento, atende a uma demanda de um déficit orçamentário, mas
que no ano que vem a previsão de déficit é de 8 bi, então a gente não vai ter mais fundo para mexer, muito menos fundo para custear pagamento de pessoal. Deputado Andrezinho, só aqui complementando, é claro que eu não tenho bola de cristal, mas verifico que neste ano de 23, o royalties participação especial inscrito na lei orçamentária dificilmente será menor do que o realizado. Então, possivelmente, esse ano não terá fundo soberano, estará zerado. E no ano que vem, seja como Deus quiser, né? Porque uma das coisas mais difíceis que tem é saber o que, que vai acontecer com o preço do barril e o dólar. Então, era só um adendo à sua fala. Obrigado. Também votamos contrário. Lamentável demais que a gente vire o ano, a Deus dará, mas eu não tenho dúvida que essa casa vai trabalhar para a gente melhorar a receita desse estado e a gente poder passar o ano que vem com tranquilidade. Não havendo oradores inscritos no expediente final, a presidência declara encerrada a presente sessão, desejando a todos um ótimo descanso.